vamos fixar aqui o escopo desses três encontros. Compreender a arte da negociação e se planejar para negociações complexas, focadas no ganha-ganha, com base no modelo da escola de Harvard e aprimoramentos das escolas do MIT, Tufts e Wharton. Então, o programa começou em Harvard, mas hoje ele é interinstitucional. Não é só Harvard. É Harvard, MIT e Tufts. E depois que isso começou, lá no final da década de 70, surgiram outras escolas, temos diversas escolas, no Ocidente e no Oriente. Eu cito aqui a escola de Wharton, porque é um programa de negociação para executivos. É muito focado em meta, muito focado em negócios. Então ele é um aprimoramento da escola de Harvard e a gente vai usar também uma matriz deles. No material de vocês, vocês têm duas matrizes. Vocês têm uma matriz mais simples de planejamento da negociação, que a gente vai trabalhar hoje em A3, e a ferramenta de preparação sistemática. A gente sabe como começa, mas não sabe até onde nós vamos. Vamos ver, porque eu também não quero pressionar vocês, não quero ficar botando... Eu vou deixar vocês negociarem nas dinâmicas, a gente trocar experiências. Nós temos três encontros, é para isso. É para trabalhar sem correria, tá? Então, é só para vocês darem uma olhadinha, nós vamos detalhadamente analisar a matriz mais para adiante. Mas já está aí no material de vocês, tá? Expectativas. São três pilares, o curso de negociação tem três pilares, tá? Mas o que a gente tem que saber antes? A onipresença da negociação, né? A importância de transformar conflitos e potencializar as relações humanas. E assim, a gente negocia desde que nasce, como eu falei, é a habilidade que a gente mais pratica no dia a dia, mas na maioria das vezes a gente não conhece as técnicas. Então a gente negocia com base na nossa trajetória, conhecimentos empíricos. Muita gente aqui, às vezes, é filho de empresário, que tem loja. Não, meu pai tem experiência no varejo, negocio. Mas o importante é a gente conhecer as técnicas para potencializar as nossas capacidades. E quais são os pilares, então? Habilidades de negociação, tá? Como eu falei, escola clássica da Harvard, Massachusetts Institute of Technology, Tufts University e a Wharton School of Business, tá? Da Universidade da Pensilvânia, que aqui é mais voltado para negócios. A gente vai usar essa matriz, acho que no terceiro encontro ali. Negociando com si próprio, aí dá para fazer um paralelo com liderança, né? O primeiro pipeline de liderança ali é autoliderança, né? Então a primeira negociação é a autonegociação. Por exemplo, vocês meninos, vocês estão no shopping ali no Iguatemi, né? Aí vocês param na vitrine, tem um vestido bonito, vocês olham para aquele vestido, aí vocês descem o olho até o pé, R$1.000. Aí vocês, R$1.000 por esse vestido. Nesse momento vocês começam a negociar consigo próprio. Vocês estão ali, vou pagar R$1.000 esse vestido, mas é uma grana. Aí nisso a vendedora está lá dentro, não tá? Aí ela vê que você está na frente da vitrine e ela rapidamente sai para fora, chega para você e diz, 10 de 100. E daí você já, 10 de 100, mas era 1.000? Não, mas não é 1.000, é 100. Não é mais 1.000, é 100. Para que eu trabalho? Começa aqui, ó. Eu mereço esse vestido, eu acho, né? Meu ralo tanto. Tudo isso é autonegociação. Quando a gente está na mesa de negociação, a gente passa por todas essas fases. Então, conhecer a si próprio, negociar consigo próprio é o primeiro passo, tá? E depois o terceiro pilar é negociar casos difíceis. Paradoxos, vieses cognitivos, são os gatilhos mentais que influenciam o nosso poder de decisão. Dizem diversos estudos que dizem o seguinte, que 90% das nossas decisões de compra são irracionais. Não é o racional, a gente parar para pensar mesmo, a gente não compra. Então essas são as expectativas, tá? Programação. Então hoje a gente vai trabalhar com os 7 elementos do processo de negociação de acordo com a metodologia de Harvard. Alternativas, interesses, opções, legitimidade, comunicação, relacionamento e compromisso. Espero trabalhar pelo menos um gatilho mental, que é a técnica da reciprocidade, e dinâmicas. Programei 3, não sei se vamos fazer as 3, se fizermos 2, está ótimo. Dia 2, negociando com si próprio. Daí sim, semana que vem a gente vai entrar na teoria do cérebro trino, reptiliano, límbico e neocórtex. Né? O reptiliano é o básico, o instinto de sobrevivência. Depois o límbico é o emocional, quando a gente começa a se conectar com as pessoas, e o neocórtex é o racional. Tá? Arquétipos, não existe essa história, a minha personalidade é assim ou a minha personalidade é assado. Nós interpretamos vários personagens na vida. Uma coisa é a gente estar numa situação de paz, outra coisa é a gente estar numa situação de guerra. Tem o Rafael da situação de paz, o Rafael da situação de guerra.
São pessoas completamente diferentes. É como hoje dizer assim, ó, ah, nunca imaginei que o fulano pudesse fazer isso. Claro que tu nunca imaginou, tu acha que conhece a pessoa? É, o seu cérebro é muito mais complexo. Então a gente interpreta diversos papéis. E numa negociação a gente tem pelo menos quatro papéis, que a Erica Fox, que é uma professora lá de Harvard, trabalha numa obra específica chamada Mais do que Chegar ao Sim. Então nós temos o Como Chegar ao Sim, do Ian Ury, com aprimoramento, Roger Fisher, do Ian Ury, Bruce Payton. Depois o Como Chegar ao Sim Consigo Mesmo, e finalmente o Mais do que Chegar ao Sim, que ela trabalha com esses arquétipos, né? Então nós temos o nosso sonhador, que é o nosso visionário, que é aquele cara que pensa uma coisa, mas não mede muitas consequências. Nós temos o racional, o lógico. Nós temos o emocional, que se conecta com as pessoas. E nós temos o guerreiro, que mete o pé na porta. E a gente interpreta esses papéis ao longo da vida. A gente vai trabalhar com isso aí, tá? Vamos treinar nossas habilidades, vamos trabalhar com a matriz de Wharton, plano de negociação baseado em conhecimento, e vamos fazer algumas dinâmicas interessantes, assim, negociação em revezamento, negociação interpretando, um interpreta o papel do outro, né, inversão de papéis, coisas assim. No dia 3 a gente faz uma revisão geral, treinando as nossas habilidades, tá? Esse é o nosso prospecto de curso. Então, primeira coisa, habilidades de negociação, tá? Escolas de Harvard, MIT, Tufts e Wharton. Negociação cooperativa, então, baseada em ganhos mútuos, interesses adjacentes, fazer crescer o bolo. Diferença entre interesses e posições, né? Interesses reais, valores tangíveis e intangíveis, a aversão à perda, a teoria das necessidades humanas. Alternativas, nunca posso entrar numa negociação sem alternativas. Quanto melhor a tua alternativa e pior a do outro, mais poder você tem numa negociação. Por quê? Porque toda negociação passa pela seguinte equação, pelas três variáveis, né, da equação da negociação. Tempo, poder e informação. Isso aqui dentro de uma negociação varia. Eu posso entrar numa negociação premido pelo tempo, ou não. Se eu estou premido pelo tempo, possivelmente eu vou ter menos poder. Informação. A maioria das negociações tem assimetria de informação. Você não tem muita informação do outro lado. Você tem que conversar e tentar prospectar os interesses, prospectar informações. Se eu consigo mais informações, aumento o meu poder. Então isso aqui varia. Eu vou dar exemplos práticos, que eu vou trazer casos que eu estou trabalhando, de contencioso, que ajuda a gente a compreender muito bem essa equação, as variáveis da equação da negociação. Valor de reserva, meta e isopa, né? Então, só pode entrar numa negociação tendo um valor de reserva, que é até o teu limite, até onde você é capaz de ir. Você quer vender um bem, qual é o preço mínimo? Se você quer comprar, qual é o máximo que você vai pagar? Isso tem que estar muito claro, muito definido, né? Mas não basta ter um valor mínimo, um valor máximo, por exemplo, de uma compra e venda. Tem que ter uma meta. Por exemplo, eu vou vender um bem. Eu digo assim, o mínimo que eu quero é 100. Mas não basta eu só ter esse valor mínimo. Se eu só tiver esse valor mínimo, possivelmente se alguém me propor assim 102, eu vendo. Fiz um bom negócio? Não, não fiz um bom negócio, fiquei muito perto do mínimo. Tem que ter uma meta. Esse é um erro comum em negociação. São dois erros mais comuns em negociação. Ancoragem prematura, que a gente chama, que é que a gente, quando a gente solta preço muito rápido, antes de desenvolver o relacionamento. E o segundo erro é não ter uma meta. Tem que ter uma meta. Condição básica também é sinônimo, tá? Meta, maior possível. Sopa, é a zona de possível acordo. Legitimidade, são os padrões e as normas dominantes. Tá? Vamos trabalhar com isso aqui hoje. Critérios objetivos e neutros. Por quê? O Diego Falec, que é um dos maiores, um dos mediadores mais admirados do Brasil, ele fala, né? A tua proposta, ela tem que ter lógica, ela tem que ter consistência, ela tem que estar fundamentada em fatores e critérios objetivos. Por quê? Porque isso está intimamente ligado ao bem mais precioso que nós temos, ao fator intangível mais precioso, uma negociação. A nossa reputação. Quanto maior, quanto melhor a tua reputação, mais poder tem a tua palavra. Perfeito? Esse é um fator intangível. Importantíssimo. O que é uma negociação complexa? Geralmente, é uma negociação que se repete, quer dizer, é importante preservar o relacionamento. O mundo dá voltas, né? Se tu submete a outra pessoa a um negócio ruinoso, amanhã ou depois você pode voltar a se relacionar com ela e talvez nem consiga negociar porque a relação já está comprometida. Essa negociação ela tem múltiplos assuntos e partes internas e externas, né?
É a questão dos impactados que a gente vê. E ela envolve fatores tangíveis, que é preço, o objeto da negociação, e intangíveis, que é a confiança, a tua reputação e a formação de um precedente. Faça uma negociação, vai gerar um precedente para negociações futuras com o mesmo objeto. Tá? Então, para negociações complexas, qual é a dica? Crie rapport. Conexão. A gente vai falar disso na aula 2. Segundo, negociando com si próprio. Seu estilo de negociação, suas metas, expectativas, autoconfiança. Né? Então, a questão do cérebro trino, os arquétipos, a autonegociação, as metas e expectativas, a gente querer usar argumentos de autoridade para convencer os outros que não funciona. Argumento de autoridade não funciona. Ninguém gosta de levar pito. Ninguém gosta de ser mandado. As pessoas querem ser convencidas, elas querem saber o porquê. Argumento de autoridade só se você tem hierarquia. Tudo bem, você tem hierarquia na relação, manda quem pode, obedece quem tem juízo, você é o chefe, beleza. Você pode até mandar o fulano fazer uma coisa, mas ele não vai se engajar. E ele vai receber aquela ordem desgostoso. Vai impactar na motivação. Então a autoridade ela não garante cooperação, engajamento, criatividade e confiança. Né? O que a gente vive hoje? Cultura de horizontalidade de poder. No serviço público, para nós isso é muito importante, né? Aqui não tem treina, treina e troca. A gente tem que conquistar as pessoas. Tem que engajar. Diferença entre convencer, persuadir e influenciar. Convencimento é uma coisa racional e direta. Persuasão é mais sutil. É fazer o outro se convencer pelas próprias razões, pelas razões dele, não pelas tuas. A gente vai falar disso na aula 2. Quando você vai para uma rede social, no Facebook, por exemplo, ou outro diz assim, vote no fulano, o que é a pessoa que lê, como é que ela entende aquilo? Pá, que cara chato. Eu que vou me convencer, eu que escolho quem eu vou votar, eu tenho as minhas razões, os meus interesses. Que cara professoral, vai querer me dizer quem que eu tenho que votar. Quem é panfletário, quem tenta ser professoral, quem tenta ensinar os outros a viver, é um chato, não tem persuasão nenhuma. Porque isso são argumentos de autoridade. Eu sei o que é certo para você. Essa é a mensagem que você passa para o outro. Isso bate lá no reptiliano. Ó, gera... E é uma coisa que... E é curioso, porque isso aí demanda que a gente desafie nossas próprias crenças, porque a gente estuda, né? A gente vai lá, estuda, se prepara, e daí a gente vai criando mais estofo, vai criando mais autoconfiança, mas daí a gente pode cair num caminho perigoso, que é ser autoritário. Né? E nós, advogados, sofremos muito com isso. É muito comum você estar numa discussão, você não consegue fazer brainstorming com o advogado. Rapidamente ele diz assim, não, mas a lei... Nós não chegamos ainda na parte da lei, meu caro, e da jurisprudência. A gente tem que primeiro pensar, nós queremos resolver um problema. Tá? Então é bem difícil. Tanto que os melhores negociadores do mundo não são advogados. São psicólogos, são administradores, até engenheiros, né? Antropólogos. O advogado tem essa coisa, como ele estudou, e o nosso, também pela forma do nosso ensino jurídico, né, como ele é. Assim. Influenciar é diretamente relacionado com a reputação. Por quê? Porque influenciar você não precisa fazer nada. Né? O melhor exemplo são os influenciadores digitais. Eu sou influenciado pelo fulano lá, ele não me conhece. Por que ele me influencia? Pela reputação dele. Só por isso. Então, influenciar não demanda nenhuma ação. Tu influencia as pessoas só com a tua reputação. Tu não precisa fazer nada. Mostrando teu conhecimento, com as tuas ações, com a tua credibilidade, com a tua reputação, tu influencia as pessoas. Vamos adiante. Opa, tá aqui. Eu passei. Tá, gatilhos mentais também a gente vai ver. A gente começa a próxima aula com gatilhos mentais. São os vieses cognitivos que influenciam nossas decisões. Então, a gente tem pelo menos 6 gatilhos mentais. 3 deles são usados para vendas, vocês conhecem muito bem. Né? Escassez, últimas vagas, vai esgotar. Quando você ouve isso, imediatamente você... Opa, peraí, vai esgotar, tem que comprar. É involuntário. Está aqui, né? Prova social, você chega na frente do... Chega numa rua, chega na Padre Chagas. Um bar está lotado, o outro está vazio. Qual que você quer entrar? Você quer entrar porque está lotado, você quer fila. Porque todo mundo está ali, né? Autoridade. Estou há 30 anos no mercado. Opa! Já influencia o nosso comportamento, né? Esses para vendas.
E para negociação, quais que nos importam? Compromisso e coerência, né? O poder da coerência na nossa vida. Reciprocidade, que a gente vai ver hoje, e afinidade. Tá? Então a gente vai estar trabalhando isso, valores. Isso aqui é só um prospecto do curso para a gente saber o que vem pela frente. Tá? E a gente tem que, finalmente, a gente vai ter que dar uma adaptada na nossa comunicação. Aí entra a programação neurolinguística, lá na aula 3. O que é a programação neurolinguística? Alguém pode me dizer o que é a programação neurolinguística? Ninguém sabe? Ninguém nunca estudou? PNL? Por favor. Mais ou menos. Vai lá. Enquanto tu trabalha o teu cérebro, né? Tu não faz, o teu cérebro responde, faz o teu cérebro funcionar de uma forma diferente. Porque, como é que eu vou explicar? Autoriza, no caso, a fazer uma determinada ação. Não deixa ser levado pelos sentimentos, por pensamentos. Tu é que controla teus pensamentos, sentimentos e comportamentos. Observância dos padrões de comportamento. Observar os padrões de comportamento. Essa é a programação neurolinguística. Um pouquinho de mindset, né, rapport, técnica de espelhamento, canais sensoriais, algumas pessoas são mais visuais, outras mais auditivas, outras mais sinestésicas. Metaprograma, o programa que está acima. Todos nós nos guiamos por programas que moldam o nosso comportamento. Então, por exemplo, tem gente que busca prazer, tem gente que foge da dor. Para essa pessoa você vende de um jeito, para essa você vende de outro. Se você identifica que o cara busca prazer, ele vai comprar um carro, você vendedor vai dizer, cara, isso aqui é performance, tu pisa, ele arranca. Se o cara foge da dor, você diz, cara, esse carro não vai te dar nunca nenhuma despesa de mecânica. Você identifica isso e adapta o teu argumento. Flexibilizar é controlar o resultado. Quem flexibiliza a sua comunicação, controla, tem maior controle sobre o resultado. Quem não muda, aí vai ficar submetido à sorte, né? Também. Poder, sucesso e afiliação também são metaprogramas. Tem gente que busca poder. Se você identifica que a pessoa gosta de poder, é carreirista, por exemplo, cuidado. Esse cara pode te jogar uma casca de banana. Se ele gosta de poder, ele quer poder. Ele gosta de poder, ele gosta de mandar. Tá? Sucesso, né? Quem gosta de ir além, aparecer, fazer trabalhos. Qual é o meu metaprograma, adivinha? Sucesso, né? Eu gosto de me desafiar, fazer coisas diferentes. Afiliação, pessoa muito ligada às pessoas. Foge de conflito. Então, PNL vai ser lá na aula 3, tá? Escuta reativa versus escuta generativa. A pessoa fala uma coisa pra gente, mas a gente está tão preocupado com o que a gente vai dizer depois, que a gente não ouve. Isso acontece, por exemplo, quando a gente se apresenta pra pessoa. Muito prazer, Rafael. Fulano fala o nome dele, 2 segundos depois eu não sei mais qual é o nome dele, né? Imediatamente. Eu tô aqui, ó, tô tenso, que é reptiliano, é o primeiro contato. O primeiro contato que você tem com uma pessoa que você não conhece, teu cérebro é reptiliano. Você chega para a pessoa e pensa assim, será que eu posso confiar nessa pessoa? Você está estudando ainda a pessoa. Depois é que você vai evoluir na conexão, tá? Então a gente vai trabalhar com esses temas aqui na aula 3. Bom, eu quero agora conhecê-los, tá? O que vai acontecer? Isso é uma primeira dinâmica já, que eu quero observar vocês. Isso aqui está diretamente conectado com o segundo ponto da aula, não é à toa, tá? Então eu vou pedir assim, ó, que vocês se levantem, os que estão aqui, e é assim, ó, é elevator pitch, 15 segundinhos, teu nome, tua área de atuação e a tua expectativa. Se apresentem, vocês não vão se apresentar para todos, vocês vão se apresentar um para o outro. Então você vai lá, se apresenta para ele, nome, área de atuação, expectativa e assim sucessivamente, eu vou observar vocês. Dá pra respirar no meio da resposta. Tá. Não, pode falar. Beleza, eu vi que vocês foram muito rápido. Tá, pode um pouquinho menos. Prazer. Prazer, federal. Agora eu vou passar a coordenar a área de cobrança na emissão do Sul e a gente vai morar essa série de. Prazer, Francine.
Meu nome é Cristiano, sou analista judiciário do Tribunal Eleitoral, trabalho na Escola Judiciária. Minha expectativa é aprender um pouquinho mais sobre negociação. Me interesso muito pela área também de negociação, observo bastante outras pessoas e me interesso muito pelo tempo. Prazer, meu nome é Claudine, sou procuradora federal. Minha expectativa em relação ao curso é conseguir influenciar mais os julgadores e os juízes na matéria que eu atuo, que é previdenciária. Stephanie, eu sou advogada, eu tenho interesse em aprender um pouco mais sobre a negociação, porque eu faço minha carreira de mediação e conciliação. Meu nome é Paula, eu trabalho na área jurídica da Polícia Rodoviária Federal e a minha intenção aqui é aprender a negociar até para conseguir, de repente, um comprometimento maior da nossa equipe, tentando fazer o concurso, né? Negociação, assim. Prazer, meu nome é Carla, eu sou advogada e eu me interesso muito pelo tema. Acho que é o futuro. Tudo bem? Prazer, eu sou Mariane, eu sou aprendendo direito e eu me interesso pelo tema, quero aprender mais. Meu nome é Márcio, eu sou da Polícia Rodoviária Federal, também trabalho na área jurídica e a intenção é que a gente consiga verificar mais possibilidades de acertar tanto a questão do público como o privado. Mediadora também e gosto de estudar comunicação violenta, programação, então vim em busca de troca. Meu nome é Sérgio Chagas, eu trabalho no Ministério da Agricultura e estou buscando desenvolver habilidades de negociação para mediação e solução de conflitos. Beleza, então bem-vindo. Obrigado, boa sorte. Prazer, sou Guilherme, sou auditor do Tribunal de Contas do Estado e minha expectativa é melhorar minhas habilidades em negociação em relação às interjeições. Guilherme, meu nome é Kleber, eu trabalho no TRE, na Secretaria de Gestão de Pessoas e a gente sempre tem troca, né, e conversas e eu quero desenvolver as minhas habilidades para tentar me comunicar cada vez melhor. Pode ser? Sim. Boa tarde, tudo bom? Sou Catiane de Milani, trabalho na Procuradora Federal, estou trabalhando aqui na PRF. E a expectativa é poder tentar solucionar, aprender a solucionar os conflitos da melhor forma possível para os envolvidos. Eu sou Gianine, eu sou formada em administração de empresas, trabalhei 15 anos com vendas. E hoje eu estou atuando na área de coaching. E a minha expectativa é de melhorar as minhas negociações para adquirir mais clientes, né? E para mim poder mostrar para os meus clientes que seria a melhor opção hoje para eles procurar o coaching, né? Para desenvolver o melhor potencial dele. Valeu! Meu nome é Cristiano, sou procurador federal, trabalho com gestão aqui na BRF4 e as minhas expectativas aqui com este curso são voltadas a aprendizado nas técnicas de negociação de hardware e o que essas técnicas têm a nos oferecer e para ajudar na minha função no sentido de engajar cada vez mais as pessoas e resolver os conflitos da melhor forma possível. Meu nome é Aline, eu sou formada em administração de empresas e eu estou me formando agora em odontologia. E o odonto é um curso que não prepara praticamente nada, assim, na parte de negociação. E eu vou trabalhar numa empresa que eles estão investindo muito nessa parte, tanto de administração, técnica de negociação. E aí eu achei que esse curso tem tudo a ver.
do lado de cá, mas quem está faltando, vai lá. É iniciativa, gente. Levantou, vai lá. Faz parte, falta confiança. Meu nome é Márcia, sou procuradora federal e a minha expectativa é aumentar minha habilidade de aprender técnicas de negociação e de autocontrole, porque não obstante eu goste de negociar, eu tenho um espírito um pouco beligerante e eu tenho que aprender a controlar esse meu lado para poder melhorar essa capacidade de negociação. Meu nome é Dionísio, eu sou auditor do estado do Rio Grande do Sul e também venho procurar esse curso. Descobrir ferramentas para tentar, talvez por meio da negociação, ou qualquer outra ferramenta, né, minimizar os atritos que tem no conflito com o pessoal, nas organizações. Márcia, tem remédio. Eu era um cavalo, Márcia. Eu era um monstro, Márcia. Eu tomei posse do estagiário que eu falava comigo, saiu chorando na minha sala em 2004. Tem remédio. Comunicação não violenta, né? Isso é importante. É isso aí. Porque isso aí está diretamente ligado à nossa reputação. Tá? Então a gente. E marca, né, uma experiência negativa que você tem, se demora para depois poder. A reconstrução, né, da reputação, da imagem, quando você tem essa imagem beligerante. Ou ainda o problema do músculo ser mais rápido que o cérebro. Ah. A língua é mais rápida, gosta do dedo já, entendeu? Exatamente. E a comunicação se dá na pessoa do receptor. Então é muito comum, às vezes, dar um conflito na comunicação e depois você diz, não, mas eu não quis ofender. Meu, pera aí, volta, mini flashback, se pudesse ter, né? Filmar. Se a pessoa se ofendeu, então você se excedeu, você fez alguma colocação errada, certo? Tenha humildade de reconhecer isso, reflita. Pode ter um excesso, né? Agora o pessoal fala, dá mimimi, tal, não sei o quê. Sabe? Mas, enfim. A gente não consegue se enxergar, às vezes, na hora da comunicação, né? Prosseguimos. Depois a gente vai fazer mais algumas colocações sobre isso. Isso aqui já é uma dinâmica, né? Vamos lá. Vamos só. Se anota, depois a gente segue. Sou bacharel em Relações Internacionais e procurei o curso com a expectativa de conhecer um pouco mais sobre negociação. Advogada, mediadora e negociadora profissional, sou diretora do Compor, Instituto de Mediação, Negociação, Ensino e Pesquisa, e minha expectativa é atualização e aperfeiçoamento. Temos uma colega, tem mais alguém? Vai lá, vamos lá. Ah, aqui tá lá. Tem, mas já vamos preparando aí os últimos aí, tá? Ali. Mas
prazer, meu nome é Carla, eu sou analista em planejamento e gestão, trabalho aqui na Procuradoria Regional Federal, no setor de parcelamento. E a minha expectativa é conhecer essa matéria que me traz interesse e que eu não tenho conhecimento nenhum a respeito das técnicas de negociação de carga. Meu nome é Rogério, sou procurador nacional e a minha expectativa é essa composição consensual de conflitos. Alguém para se apresentar para o meu xará? Me apresento. Foi todo mundo mesmo? Eu já fui. Oh, vocês vão negociar, hein? Meu nome é Rafael, tá? Sou convidado aqui da minha querida coordenadora Claudine. Trabalho aqui no Compensador de Previdência A, e a minha expectativa no curso é tentar entender um pouco mais como que as técnicas de negociação podem nos ajudar aí no futuro do direito. Vai virar meu colaborador, hein? Muito bem, pessoal. Essa foi a nossa primeira dinâmica já, né? Quebrar o gelo, se apresentar. Já temos objetivos aqui escritos, né? Vamos bater uma fotinho aqui para a gente registrar isso aqui. Influenciar comportamentos. Importantíssimo, né? Reputação. Gerar comprometimento da equipe. Negociação é para isso, para potencializar as relações humanas. Diferença entre público e privado, essa relação que cada vez mais fica mais esmaecida, né? Hoje não se fala mais em governança pública, governança privada, e sim em boa governança, né? Então, gestão pública e gestão privada está ficando cada vez mais diluído. Porque não tem como gerir um país como o nosso, por exemplo, sem ter parcerias com a iniciativa privada. Então, esse conceito... Quando eu estudo muito a gestão empresarial, eu era muito deslumbrado com gestão empresarial, né? Eu admirava grandes empresários e tal, eles começaram a ser presos, eu comecei a me questionar. É, então, aí aos poucos foi, sabe, começou assim, o cara é um grande líder, então, pai, tá um sonegador. Então, assim, é fácil, né, também, ser líder de mercado, sonegando toneladas de imposto, jogando sujo com os outros parceiros de comércio. Então, são grandes conflitos, a crise veio para ficar, né? Crise de paradigmas, crise fiscal, enfim... O mundo está em crise e a gente vai ter que fazer a transição do modelo de escassez para o modelo de abundância. Então, o mundo está mudando mesmo. E por que todos esses extremismos, eleições de pessoas estranhas, Brexit, muro? Porque isso aqui tudo isso é medo. Isso é causado pelo medo. Medo que vão roubar meu trabalho, tudo, né? A gente vai falar sobre isso também quando a gente falar de reciprocidade, né? Tivemos uma decisão ontem liberando de visto americanos, canadenses. Isso aí é reciprocidade, né? O pessoal está discutindo isso aí à luz do princípio da reciprocidade, direito internacional. Eu não preciso nem dizer o que eu sonho, né? O meu sonho é Lennon, assim, um mundo completamente sem fronteiras. Lennon. Completamente sem fronteiras. A humanidade sempre migrou em busca de melhores condições. Muro nenhum vai frear isso. Os próprios ingleses já estão arrependidos. Esse Brexit não vai sair, hein? Olhem, não vai sair. Mas é medo, isso é um medo, todo mundo com medo. Você não sabe se você vai trabalhar, como você vai ficar colocado, né? Até tempos atrás, quem estava no cargo público se sentia estável, daí depois dali um pouco já começa a atrasar os pagamentos, né? Hoje quem está no estado às vezes demora para receber. Então, tá tudo, é o Bauman, né? Tudo modernidade líquida, tudo fluido. Troca de experiência, desenvolver habilidades, solução de conflitos, prospecção de clientes, importante. Todos nós estamos o tempo inteiro vendendo, né? A gente está sempre se vendendo, vendendo ideias. Então, prospectar clientes, beleza, está valendo. Aprender as técnicas, engajar pessoas, autocontrole, liderar pessoas, né? Quem quer liderar uma reunião, por exemplo, é a minha primeira dica. Nós vamos tratar disso na aula 2. Você quer liderar e protagonizar uma reunião? Simples. Chame as pessoas pelo nome. Vamos adiante. Nossa primeira dinâmica cruz, né? A gente faz a primeira cru, agora eu vou usar a técnica do contraste. Eu vou trabalhar com o cérebro de vocês, tá? Em duplas, vamos para a nossa primeira dinâmica. Vamos ver como vocês vão sair. Nós estamos em número par aqui? Não, talvez eu tenha que entrar nessa dinâmica. Então já se organizem em duplas, assim. A cadeira, um virando para o outro, tá? Vou dar um tempo para vocês negociarem com tranquilidade. Vocês podem pegar um papelzinho para fazer as anotações de vocês. Vocês vão ter um tempo para ler as instruções e depois
partir para a negociação, beleza? Então tá. Vocês, ó, cada um de vocês receberá informações confidenciais, né? Nós vamos trabalhar o que aqui? Com assimetria de informação. Em algumas aulas eu jogo o cronômetro. Para quê? Para trabalhar com a variável tempo. Para botar vocês na pressão. Aqui o meu cronômetro estragou. Meu cronômetro que ele ia rodar ali, que é um eu coloquei no meu PPT, mas o meu PPT deu uma travada. Eu vou no relógio e vou avisar. Vou dar mais ou menos uns 3 minutos para vocês lerem as instruções, começarem a negociar, que vai se durar no máximo uns 10 minutos. Vamos ver se vocês conseguem chegar no deal, conseguem fechar o negócio, tá? E por fim, a questão do poder. Esse é um joguinho de poder também, é bem legal, vocês vão ver, tá bom? Então vamos lá. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Parou? Bem? Atenção. Quem fechou o negócio? Vou ter que fazer pergunta. Quem não fechou o negócio? Não fechou o negócio. Tá, agora vamos. Agora eu quero ver a variação. Agora tem a parte divertida. Vamos lá, como é que vocês acharam? Nós fechamos em R$1.500 reais em duas vezes. 50% agora. 50% agora e 50% para campanha estiver na rua. Você é um fotógrafo humilde, hein, cara? Ah, pela empresa. Caraca, é. 1.500 conseguiu. Em duas vezes. Meu caro, tem remédio. Tá. As metas, a gente vai trabalhar com as metas. Aqui, como é que foi? Bom, fechamos o negócio. Pessoal! Vendeu os direitos autorais por R$70.000. Excelente negociador! E nós combinamos uma reunião para apresentar uma outra proposta para a empresa. De graça, uma proposta. Uma segunda reunião que eu vou apresentar. Você fechou por você vendeu a foto por R$70.000? Tudo. Vendeu o direito de utilização da foto por R$70.000, é isso? E ainda conseguiu engatilhar um negócio futuro, é isso? Como é que funcionou? O termo? Compromisso tem que ser exequível, preciso. Vamos lá, como é que foi o termo? Eu propus que eu vou desenvolver um trabalho de fotografia para a empresa, sem custo, e nós marcamos uma nova reunião para eu apresentar esse trabalho para a empresa. R$70.000 e olha só, você vai fazer um trabalho de graça. Reciprocidade. Baita exemplo de reciprocidade. A gente tem que entrar numa negociação sempre oferecendo alguma coisa para o outro. Do Oriente ao Ocidente, bons negociadores sempre oferecem um presente. No Oriente isso é consagrado, Japão, China. Você não negocia com o chinês, não negocia com o oriental, sem ter rapport, sem ter conexão e sem dar um mimo. Você tem que dar um presente, né? Vou vender um carro, IPVA grátis, um tanque cheio. Isso faz parte da conexão. A gente vai trabalhar isso mais detalhadamente. Baita negócio, gostei. Como é que foi o teu? Então eu comprei, né, da colega aqui a foto por R$30.000. E com todos os direitos. E também daí entrou na negociação que ela poderia utilizar o nome dela no nosso comum e divulgar no portfólio o nome dela, né, como utilização do trabalho. Excelente. Isso é intangível, né? É. Perfeito. Reputação, nome, né? Beleza, R$30.000. Ali não fechou, quero saber por quê. Vamos ver como é que foi, se demorou demais, que houve. Vamos lá, explique o que houve. Bom, eu sou da empresa, né?
aqui começando a negociar e estava oferecendo um valor de R$100 mil pelo contrato da campanha, mas eu acho que a fotógrafa se confiou que eu era o filho da Luísa Trajano e cresceu hoje. E queria vincular 5 anos de contrato com a empresa, assim, que eu achei um pouco exagerado, né? Um período muito longo. Então eu ofereci o seguinte, ela queria ficar 5 anos como fotógrafo. Então, nossa, não chegando ao valor certo, eu ofereci daí mais um ano. Próximo ano de contrato, agora mais para a campanha, no caso, né? E estávamos tentando chegar em um pouco mais de 100 mil e com um ano a mais de contrato. Tinha caixa. Mas ela chegou para R$1 milhão. Era melhor incinerar tudo, né? Presta aqui, pessoal, presta atenção que a gente vai tirar importantes lições. Eu tentei cavar algumas informações. E eu tirei deles que a empresa tem filiais no estado inteiro e que foram impressos, se eu não me engano, não sei quantos mil panfletos com a minha imagem. Alguns mil panfletos. Então, eu parti do pressuposto de que eu fiz um cálculo aproximado do direito à minha imagem, porque o que eu argumentei com ele é que a minha imagem ficaria vinculada à empresa para todo sempre, se eu desse essa concessão. Então, me parecia justo, pelo direito à minha imagem, me pagasse R$1 milhão pela quantidade de panfletos que foram gerados, pelo tamanho da empresa dele, e ao lado disso, me pareceria justo a gente fazer um contrato de prestação de serviço, que a minha fotográfico ficaria vinculado à empresa dele por 5 anos, mas a gente passa por esse valor aí. Bom, aqui não tivemos o acordo e veja bem. O que você disse, né? Crescer o olho. Crescer o olho prejudica a relação. Tá? Então, crescer o olho também tem um pouco a ver com reputação, tá? Tem que cuidar com isso aí. Mas assim, vocês talvez se desenvolvessem um pouco mais a negociação, aterrissasse, né? Porque estava bem no patamar. Mas assim, você conseguiu prospectar algumas informações, é interessante, né? Conseguiu captar um pouquinho. Vamos ver aqui. Como é que foi? Fechado. A colega decidiu pela impressão e utilização, né, com uma nova imagem. Então, ela vai investir R$100 mil, né, para não haver nenhum problema com a empresa dela. E aí, ela me contratou por R$1.000, mas sobre também um acordo de que ela ia vincular o meu estúdio fotográfico. Então, eu ia ter essa propaganda dos 3 milhões de folders que ela ia refazer, né? Ir utilizar os folders? Sim. Mas não gostei desse acordo. Mas ela ia correr o risco de ter fotos ali que os direitos autorais não iam. As primeiras fotos não foram autorizadas. Então ela podia responder um processo judicial, ter que me pagar, enfim, se fosse um valor de R$1.000, mas sabe-se quanto geraria esse processo. Né? Então já a colega pensou por esse lado. Tá. Bom. É que não foi divulgado, né, pelas informações. Foi impresso, mas não foi para a rua. Então não houve ainda a violação do direito autoral. R$1 milhão, imagina se outro fotógrafo, então vão ser dois profissionais, ela vai criar outro problema. Então ela está tentando resolver o problema que foi criado. Perfeito, vamos lá. Vamos ver outros exemplos aqui. Bom, na realidade a gente não conseguiu negociar. Não sabia o que eu podia divulgar para ela, não sabia que ela tinha feito as fotos, então a gente ficou na minha. Mas vocês não entenderam as instruções, foi isso? O que houve? Não conseguiram evoluir na conversa? A gente reteu a informação pra gente. Ah, é. Exatamente. Vocês seguraram a informação. Exatamente. É. A negociação fica travada, né? Como ela disse, eu não sei se eu fiz as fotos, que... eu não sabia se daí eu me aproveitaria da situação, né? Sabe das fotos, então. E aqui, saiu o deal? Saiu? Vamos ver, como é que foi? Sim, a gente combinou o seguinte, nós faríamos um novo contrato futuramente, no qual eu faria as fotos para a empresa dela. Além disso, ela me pagaria R$40 mil pelos direitos autorais dos folders já impressos,
E no site da empresa e no novo contrato futuro, ela se comprometeu a divulgar o meu trabalho e dizer que fui eu que fiz as fotos. Excelente. 40 mil, Dion. Vamos ver aqui. Quero ouvir todos. Vamos fazer um debriefing completo. Bom, a proposta inicial que eu fiz pro colega aqui foi de fazer a divulgação do trabalho dele sem pagar nada, né? Em função de que a gente tinha 3 milhões de folders impressos e o CIA dá uma divulgação boa no trabalho que ele faz como fotógrafo, né? Obviamente ele não aceitou, né? Mas eu tinha que tentar isso aí, certo? Custo zero, tá? Aí, faltou tempo para nós, sim, aí eu fiz uma proposta de R$45 mil para ele ceder o direito autoral, porque ele precisava de recursos para cobrir um caixa dele, uma coisa assim. Então, conseguiu prospectar essa informação dele. Aí a gente fechou em R$45 mil. Informação é poder, né? Conseguiu prospectar uma informação, aumentou teu poder na negociação. Né? Que ele precisava de caixa, que ele está começando, enfim. E essas coisas você descobre hoje em dia até pela rede. Né? Eu, quando vou negociar com alguém, qualquer coisa, o que eu faço? Google, Facebook, Instagram, eu olho, vou lá e pesquiso sobre a pessoa que eu estou negociando. Eu já chego, já sei. Eu já sei a formação da pessoa, muitas vezes. Sabe um monte de coisa. Não há mais vida pública, né? Não existe mais vida privada. A vida é pública. A gente começou a reunião, eu comecei explicando da campanha de marketing e tal, que a gente tinha um material da fotógrafa que a gente tinha se interessado bastante. E no final, no meio da negociação, ela passou o valor de R$2.500, que cobriu alguns custos que ela tinha. Ele omitiu os flores no caminho. Aí, no custo mínimo era R$100.000, só para descartar, eu fiquei super feliz com os R$2.500 e nem negociei mais. Né? Fecha, né? Fecha. R$2.500. Vejam, galera, as diferenças, né? Muito discrepante, é isso aí. É pra ver como coisa varia mesmo, né? Vamos lá, Eta. Nossa negociadora, quero só ver o teu negócio. Vamos lá, pessoal, aqui. O nosso negócio assim, foi o seguinte, que ela não me falou nada dos folders impressos, tá? Então ela só me contou para fazer um trabalho, eu fazendo as fotografias com a divulgação do meu nome nesses folders e qual valor eu cobraria para isso. Como eu olhei que eu tinha só R$3.000 para os próximos 4 meses e era uma empresa de abrangência nacional, eu fiz a proposta de R$3.000 para fazer para esses folders e a possibilidade de a gente fazer um novo contrato depois desse. E esses R$3.000 me dariam um fôlego de mais 4 meses de trabalho e a expansão do meu nome para o Brasil todo. Então, assim, eu não tinha nenhuma outra informação de que tinha todos esses folders já impressos. Acho que foi um bom acordo, tendo em vista. Eu acho que foi um bom acordo. Veja bem, agora vê como tudo é relativo, né? Devido à perspectiva. Porque atendeu o teu... Claro. Teu interesse. Atendeu o teu interesse. Claro, poderia ter sido muito melhor, como de fato foi, com alguns colegas ali, mas atendeu o teu interesse. A gente vê cada vez mais que a informação é o poder, né? Se tu não sabe que ele te deve 3 milhões, tu não vai cobrar um valor tão alto, entende? E se tu vai olhar a relação do fotógrafo ali, né, tu vê que com 3 mil reais ele sobrevive 4 meses. Então ele está iniciando, ele está vindo para um mercado novo, ele precisa de divulgação. E eu acho que é isso, né? Buscar informações sem divulgar as que tu tem. Né? E aí aqui a gente fechou em R$40 mil, um trabalho com divulgação do nome e a possibilidade de continuar trabalhando para a empresa. Nós tentamos conduzir a negociação e conseguimos fechar nesse valor porque ela foi feita de uma maneira transparente. Isso. Então é. Ninguém queria ganhar um cima isso, do outro. Isso é um ponto que eu penso que vale a pena destacar, sabe? Porque aí o que é o bom da negociação? É quando ela chega a um final, assim, de uma maneira transparente, com uma expectativa de novos negócios. Bom, para as duas partes. Perfeito. Agora, no debriefing final, agora vou ouvir as outras pessoas, a gente vai fazer um debriefing final com as conclusões que a gente vai tirar desse primeiro exercício e vamos entrar de sola na técnica. Eu consegui vender para ela a foto por R$1.500 em 3 vezes ou 5% de desconto às vezes. 3 vezes? Você saiu feliz, satisfeito?
A gente também trabalhou bastante a transparência. Acho que eu estou acostumada no serviço público, que não adianta mais ficar escondendo, mas claro que eu não falei que o prejuízo ia ser 100 mil, né? Mas eu falei para ela que eu já tinha impresso porque a gente se empolgou muito com o trabalho dela, com o trabalho maravilhoso, e a gente se identifica muito com a empresa, e a empresa é, né, respeitada na região, ia divulgar o trabalho dela, e ela achou bom o preço que eu ofereci de 30 mil. A gente percebeu que nós tínhamos interesse em comum. Eu, como profissional, o meu interesse era me projetar no mercado. E ela não mostrou interesse no meu trabalho, então eu tinha uma perspectiva de ampliar, estender isso e crescer no mercado. Eu tinha feito a conta de quanto eu tinha, quanto tempo eu tinha, podia sobreviver sem nenhuma renda, né? o que eu precisava ganhar para conseguir sobreviver, de quanto tempo, e ainda divulgar, né, o investimento em divulgar o meu trabalho. Aí a gente negociou, a gente percebemos que nós tínhamos interesse em comum, aí a gente conseguiu chegar nesse valor de 30 mil, dos 3 milhões de folders, com cláusula para mais reimpressão. Ótimo. Nós acabamos de interromper a negociação quando o senhor disse que era para trocar, enfim, não entendemos bem, mas a gente estava no patamar de 50 mil que o colega ofereceu, né? Eu achei interessante, estava em... Como? Possibilidade de próximo trabalho, eu disse, ah, interessante, tá, ia pedir mais informações, mas eu achei o início que estava bem desconectado, né, eu achei os casinhos bem desconectados, assim, as visões, né, eu achava que era uma coisa mais congruente, enfim. Há uma enorme assimetria de informações e de poder, né, você está um pequenininho com um grandão, exato. Né? O caso era esse. Finalizando aqui, mais dois testimonials. O nosso a gente também não conseguiu finalizar o processo, mas a gente estava negociando, eu tentei focar como empresa que já era uma imagem pronta, né, que ela não precisaria desenvolver um novo trabalho, e a minha oferta foi de 10 mil reais, ela achou pouco, ela pediu 30 mil, e aí a gente não conseguiu finalizar, na verdade, faltou um pouquinho de tempo. E o tempo acabou, né? Tudo bem, é um exercício, né, gente? E aqui, como é que foi? Nós foi tipo uma troca, vamos dizer assim, eu utilizo os folders, ok, eu utilizo os folders, e a negociação ele fica trabalhando para a empresa e para inúmeras outras empresas por minha indicação. Sem valor? Sem valor. Só uma. O bom da nossa dinâmica aqui é que, como eu entendo lufas de fotografia, então eu realmente era um fotógrafo iniciante que não sabia nada, não sabia nem o que cobrar. Não sabia precificar. Não. E aí eu me coloquei no lugar do cara, deve ser um cara de 20 ou menos anos ali, começou a tirar algumas fotos, não sabe nem o valor do trabalho dele. E aí ele disse: olha, então faz o seguinte, me indica para outras empresas e paga minha campanha de publicidade. Foi isso. Paga a campanha. Opa, não, mas teve elementos, então. Mas você tinha um elemento objetivo aí, o precedente judicial, né? Um real por foto, direito indenizatório, né? Mas eu não sabia disso. Mas tinha essa praticamente uma prova, assim, né? Mas foi bom. Bom, para fechar a dinâmica, então, diga. Só uma questão que surgiu na negociação. O valor, quando é perguntado... Ah, então faz uma oferta. Normalmente, segundo... Quem é que dá o valor? Sabe assim, então diz um valor. Sabe, às vezes fica naquele impasse. Da onde surge, qual é a melhor técnica de começar, por onde começar e quem começa? Qual é a hora, né? Qual é a hora e qual é o valor, qual é o patamar? Quem, porque quem o que começa? Uma coisa é eu estar vendendo produto, geralmente eu estabeleço o valor. Mas quando é uma negociação... Qual é a melhor técnica de estabelecer um valor? É, assim, quem estabelece? A negociação é uma arte. É a arte do não erro também. Um erro na comunicação, uma palavra mal colocada, e a negociação desanda, pode acabar. Então tudo pode acontecer, né? E a gente vai entrar agora nos sete elementos, e aí a gente vai ver o quão fascinante é esse tema. Não existe uma regra para isso que você acabou de falar, que é a ancoragem. Quem é que joga a âncora? Primeiro, quem é que vai precificar primeiro? O importante é você ter parâmetros sólidos antes. Aqui no caso, muitos não tinham, porque não são fotógrafos, como falaram, mas é só um exercício. Mas assim,
Muitas vezes você já chega com um preço, né? Agora você tem que... A gente vai trabalhar isso hoje, a gente vai ver isso hoje. O ideal é que você tenha um preço-alvo e um preço provável. Você ancora um pouquinho mais para cima para negociar. É o que geralmente acontece nas negociações, né? É, e é para isso que vai ter... Então, quando você chega, por exemplo, quando você chega numa loja, uma coisa, uma negociação muito simples, né? O preço da etiqueta ali é a âncora já, né? Você vai trabalhar com aquilo ali para tentar baixar aquilo ali. Não tem uma regra fixa quem deve falar primeiro o preço. O que não pode fazer é demorar muito para chegar no preço. Você tem que, a gente vai fazer outras dinâmicas aqui. A ideia é que vocês iniciem, façam a conexão, começa a conversação, prospecta informações e daí entra no preço, né? Na questão do preço. O que eu achei legal aqui? Bom, houve uma variação imensa de valores, mas o importante é atender os interesses. Então, se você saiu satisfeito com os R$1.500, com os R$3.000, bom, você atendeu os seus interesses, ótimo, perfeito. O que eu achei mais legal é que, na maioria dos casos, teve o follow-up, né? A relação, o relacionamento foi preservado. Né? A maioria aqui fechou o negócio e engatilhou outro trabalho. Então, perfeito, né? Cumprimos aí bem um dos sete elementos no processo de negociação. Mais uma colocação aqui e daí a gente entra no método. Só me fiquei assim pensando, até pelo que os colegas falaram da transparência, até que ponto algumas informações podem ser sigilosas. Porque, por exemplo, aqui, esse novo fotógrafo, ele ia responder pelo trabalho, pelos direitos autorais de outra pessoa. Então, esses R$1.500, não iam cobrir talvez o meu problema futuro, né? Que relação é essa que vai se estabelecer já com uma mentira, como não sendo o autor das fotos dela, isso. Não, porque aqui, ó, né, pelo que eu entendi, a campanha publicitária, no entanto, não obtiveram os direitos autorais do fotógrafo para a utilização de uma fotografia que usa os folders. Então já tinha uma foto que foi feita por outro profissional. Não, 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 eu entendi isso. O problema é não revelar informações e que a pessoa pode saber. E aí, se tu não diz, tu perde a credibilidade. Né? Com certeza, e a minha credibilidade derrubada. E aí a reputação também, aceitando esse trabalho, já ia ficar. Perfeito, houve um probleminha de interpretação. Acontece, faz parte do jogo. Eu falei na ligação pra ela: olha, eu sou fotógrafo, mas não tô lembrado de ter feito as fotos, mas eu posso fazer novas fotos pra ti. Acontece, é bom, até esse reporte de vocês. Bom, vamos adiante então, gente. O objetivo aqui era um aquecimento. Um último comentário para a gente tem conteúdo para tocar. Depois, quando se esclareceu que o teto era R$100.000, como é que fica a relação do fotógrafo com a empresa? Ele, se ele ganhou 40, 50, 60, 70 mil, ele está melhor, vamos dizer assim, psicologicamente melhor. Agora, se ele negociou por 1.500 e já engatilhou um próximo trabalho, como é que fica essa relação? Como ele tem uma informação que antes ele não tinha, ele vai ficar chateado, ele vai ter que matar no osso do peito, ele vai ter que esperar uma próxima negociação para dar o troco, ou não vale a pena dar o troco? Não, eu acho que o fotógrafo, como está em início de carreira ali, né? Para ele tinha muitas vantagens fazer o acordo, né? Talvez ele cedesse até gratuitamente a foto em troca de outros, de um contrato, alguma coisa, né? Então, é ruim. É, depende da expectativa, da tua expectativa na negociação. Cada negociação é uma. Cada negociação é uma, exatamente. Você sabe como começa, não sabe como termina, é imprevisível. Ele pode não ter negociação, tem dois casos que não fechou. Vamos lá então, gente. Bom, negociamos sem os elementos. Agora no final a gente faz uma negociação com os elementos para fazer o contraste, tá? Visão geral. Baseado na metodologia desenvolvida pelo programa de negociação, Program on Negotiation da Harvard Law School. Abordagem de ganhos mútuos, né? O famoso ganha-ganha. Fazer crescer o bolo. Né? Primeiro faz crescer o bolo para depois dividir. Né? Criar opções. E aqui se criou várias opções. Eu achei legal essa primeira dinâmica por isso. Não, vamos fazer um outro contrato. Né? Teve outras opções. Ou investe na minha empresa. Achei legal isso aí também. Né? Teve uma dupla aqui que você vai investir, vai fazer minha campanha de marketing. Paga minha campanha de marketing. Estou começando, pô.
Para mim é ótimo. Coloco uma foto lá no grande varejista, botei uma foto minha ali, botei isso no meu portfólio, vou pagar minha campanha de marketing. Enfim, se satisfez seus interesses, perfeito. Como começou o programa de negociação? Final da década de 70, o professor Roger Fisher, da Kennedy School, da Escola de Direito de Harvard, ele começou a estudar esse tema da negociação e ele percebeu que, independente de credo, de raça, de país, cultura, toda negociação envolvia 7 elementos. E daí ele desenvolveu um método, e depois esse método foi inicialmente validado no chamado Acordo de Camp David, que foi um conflito que os Estados Unidos mediou entre Israel e Egito. E o professor Roger Fisher foi chamado para auxiliar na construção desse acordo, esse acordo saiu, então ali já foi uma primeira validação, e o método é validado, então foi validado ao longo dos últimos 40 anos, no mundo inteiro, e deu origem daí a outros métodos de negociação. Então, é assim que começou. E a obra, que é, vamos dizer assim, o marco teórico, é o Como Chegar ao Sim, perfeito? Roger Fisher, William Ury e Bruce Payton, que fez a atualização. Bruce Payton vai ser meu professor mês que vem lá em Harvard. Ele vai trabalhar com a gente, tá? Como Chegar ao Sim. Como negociar acordos sem fazer concessões. Então, essa obra, e é curioso que essa obra aqui, ela é mais atual hoje do que quando lançada. Tem muita gente dizendo isso agora, né? Porque nunca foi tão importante negociar. A negociação, acho que nunca foi tão importante no mundo. Bom, qual a minha recomendação de leitura, se vocês puderem ler até a próxima aula, na semana que vem, é o Manual de Negociação da AGU, baseado na teoria de Harvard, baixa gratuitamente na rede. Tá? É um manual bem sucinto, tem mais ou menos umas 100 páginas, foi todo muito bem redigido por colegas, coordenado pela Márcia, e traz assim um overview sobre o programa de Harvard e outras escolas, outras obras interessantes também. Eu me baseio também na obra do professor Richard Schell, que é da escola de Wharton, Negociar é Preciso. Esse é mais voltado para metas, para executivo, para negociações comerciais. E vou passar outras obras para vocês aqui na sequência. Vamos adiante, então. Um acordo deve ser sensato, eficaz e amigável. E essa barganha posicional, que é o entrincheiramento, né, ela leva sempre a um conflito entre a substância, que é o objeto do acordo, e o relacionamento. Quando a gente fica entrincheirado, a tendência é estragar o relacionamento. Você começa a ficar tenso com aquilo, você começa a pensar, a enxergar o outro de uma maneira mais negativa, né? Começa a quebrar o relacionamento. E o programa de negociação de Harvard tem 4 pilares, né? Pessoas, interesses, opções e critérios objetivos. Bom, quais são os elementos, então? Os 7 elementos. Bom, aqui nós temos o núcleo. Aqui diz respeito ao objeto da negociação, perfeito? Interesses das partes, que muitas vezes não estão na mesa de negociação. Você não sabe qual é o interesse da parte. Quando eu vou comprar um carro, por exemplo, eu quero comprar um carro. Qual é a minha posição? Minha posição é comprar um carro. Mas por que eu quero comprar um carro? Quero comprar um carro porque eu quero andar só de aplicativo. Quero comprar um carro porque eu vou andar de bicicleta. Quero comprar um carro porque eu quero pegar esse dinheiro e comprar um melhor. Não, eu adoro carro. Eu quero comprar um melhor ainda. O outro negociante não sabe disso. O outro negociador não sabe disso. Não sabe quais são meus interesses. Eu quero comprar um carro porque eu quero viajar. Vou pegar e usar esse dinheiro para viajar. Eu quero comprar um carro porque eu tenho um parente que está doente, eu preciso pagar uma cirurgia. Urgente, eu quero comprar rápido, preciso comprar de uma vez, que é urgente. Isso aí é um interesse. Não vou revelar, não é mesmo? Os interesses, a princípio, a gente não sabe. Opções de ganhos mútuos. Isso aqui é a coisa mais difícil. Qual é o elemento mais difícil de ser trabalhado numa negociação? Opções. Porque aqui a gente tem que ser criativo. E a gente tem uma dificuldade de pensar fora da caixa. Você sabe onde surgiu a expressão pensar fora da caixa? Numa universidade fizeram um exercício, colocaram um quadrado pontilhado, assim, e diziam para as pessoas colocarem, eu não sei quantos números, algumas retas dentro desses quadrados pontilhados, mas só tinha uma maneira de colocar aquele número de retas dentro desse quadrado pontilhado. Era uma das retas saindo fora do quadrado. Daí surgiu essa expressão pensar fora da caixa. Porque eles aplicaram esse exercício para 100 pessoas e teve uns 2, 3 que colocaram as retas lá dentro e ultrapassaram o pontilhado. Ninguém disse que não podia ultrapassar o pontilhado. É ousar, né? Então,
Então, porque aqui dá muito trabalho. Recentemente, uma amiga minha, ela aluga uma sala, ela da área da saúde, aluga uma sala. E daí ela recebeu. E daí, nesse mesmo lugar que ela aluga a sala, tem várias salas vazias. E uma pessoa é a proprietária. E ela sabe que eu sou professor de negociação, ela vem conversar comigo. E diz, ah, eu tenho que negociar meu aluguel lá. E ela me entregou o contrato já. E não gosta de conversar, só me entregou o contrato. E o contrato é de 24 meses com reajuste pelo IGPM. E dela disse pra mim, eu não quero assinar isso aqui. Não quero ficar 2 anos presa com esse reajuste aqui. Mas o que eu faço? Eu disse, olha, primeiro tu estuda como é que ela é, como é que essa pessoa é. Pega e senta, tem que planejar, se prepara. Quais são as características dessa pessoa? Quais são os valores dela? O que ela gosta de se orgulhar? Pra te saber como é que ela é. Porque a gente negocia pessoas, não negociamos objetos. Negociar é sobre pessoas. E daí, o que eu ofereço de opção? Eu falei, tem um monte de opção. Você pode oferecer assim, não, olha, eu quero 12 meses, preço fixo, com uma cláusula de negociação ao final do contrato, sem índice, foi uma opção. Ou 24 meses sem o IGPM, com uma cláusula de negociação, e se as partes não chegarem a um acordo, de extrato, sem multa, outra opção. E assim a gente começou. Ao final da conversa com ela, a gente tinha 5 opções de contratos diferentes que ela poderia oferecer. Isso é ser criativo. Não ficar assustado com a proposta do outro. E daí ela disse que foi, disse que ela entregou lá as propostas dela, disse que até agora não veio resposta, até banho-maria. Estão se cozinhando. Sabe? Quando eu encontrei ela, falei, e aí, teve resposta, não me falou nada ainda. Vi que ela ficou meio brava, mas não... Claro, ela queria se impor, né? Assina aí, tá aqui. Mas o que ela sabia de informação? Ela sabia que as outras salas não estão alugadas. Então não é bem assim, né? Ela não vai, querer se livrar da inquilina tão fácil. Então essa aqui é a parte mais difícil. Legitimidade são os padrões e normas aplicáveis. Né? Estou vendendo um carro, o que dá legitimidade para o preço que eu estou pedindo? Tabela FIP. Estou vendendo um imóvel, o que dá legitimidade para o preço que eu estou pedindo? A tabela do metro quadrado do bairro pelo Secovino, né? Estou pedindo um aumento salarial, o que dá legitimidade? Média do mercado. Então, você tem que saber quais são os padrões e normas dominantes. Tua proposta tem que ter legitimidade, perfeito? Então é aqui que se respeita ao objeto. Relacionamento e comunicação. Comunicação é essencial, a gente vai trabalhar bastante isso ao longo do curso. É ter que afinar a tua comunicação, adaptar a tua comunicação, flexibilizá-la, de acordo com a pessoa que você está negociando. E o ideal é sair de uma negociação sempre com relacionamento melhor. Esse é o ótimo. O modelo ótimo é sair da negociação com relacionamento melhor do que começou. Ou, no mínimo, nos mesmos patamares. Não estragar a relação. Estão todos eles interligados. Eu nunca posso entrar numa negociação sem uma alternativa. Se você entrar numa negociação sem uma alternativa, não é uma negociação. Possivelmente será uma submissão. Se eu vou para uma entrevista de emprego e eu não tenho uma outra proposta, eu não vou ter poder, vou me sentir premido e talvez não faça um bom negócio e aceite trabalhar por menos do que eu imaginava, enfim. Então você nunca pode entrar numa negociação sem uma alternativa. Tá? Por quê? Porque se não der certo o acordo, você vai para a tua alternativa. O teu acordo tem que ser sempre melhor do que a tua alternativa. Senão você vai para a alternativa, não é? Perfeito? Agora, se chegar ao sim, aí você tem que ter um compromisso bem formado. Né? Um compromisso exequível, formalizado, bem feito, porque senão dá problema depois. Se o teu compromisso não está bem formalizado, pode ser que o teu acordo, você fecha o acordo, mas na hora da execução do acordo, desanda e daí vai prejudicar o relacionamento. Então está tudo interligado, tá? Promova uma comunicação clara e eficiente, seja construtivo com a relação. Procure interesses por baixo das posições, invente muitas opções para maximizar lucros, use critérios de legitimidade. Considere a sua man é a melhor alternativa a um acordo negociado e ou prova deles. Comprometa-se apenas depois de criar opções. Então, aqui é a parte mais difícil, tá? Eu vou ancorar agora o nosso estudo num caso que eu estou trabalhando, tá? Vai ajudar a gente a visualizar os elementos melhor. Negociação posicional e competitiva versus a negociação cooperativa. Então, a posicional competitiva é o ganha-perde. É a queda de braço.
A negociação cooperativa é aquela que a gente busca atender os interesses de ambas as partes e é bastante criativo, gera várias opções. Perfeito? Então é essa aqui que a gente busca, esse é o modelo de Harvard. Concentre-se nos interesses e não nas posições. E o mais importante, o mais difícil para nós latinos, principalmente, separe as pessoas dos problemas. Perfeito? Não pessoaliza. Não te ofende assim tão fácil. A gente recebe uma proposta e se ofende, às vezes. Né? Vai negociar um carro, que ou se apega demais em pequenas coisas. Eu, quando fui comprar meu apartamento, teve um apartamento que eu me encantei, fiz uma proposta, e o cara ficou encrencando por causa de uma árvore que ele tinha na churrasqueira. Ele ficou, ah, mas essa pedra aqui que eu mandei fazer, não sei o quê, e não baixava o preço, e aquilo, por causa de uma coisinha assim, né? Então, quais são as grandes maestrias do negociador? O pensamento sistêmico, o equilíbrio e o discernimento para saber o que é relevante. Vender um apartamento é relevante, não interessa a pedra, não interessa aquele móvel que tu botou ali, tu fica pegando. O negociador não se apega em coisas pequenas. Tem que fechar o negócio, tá? Agora vamos imaginar a seguinte situação. Me acompanha aqui para a gente estudar os elementos, tá? O IBAMA, tá? O IBAMA embarga a venda de agrotóxicos no marketplace. Aplica uma multa, perfeito? Seu poder de polícia vai lá e embarga a venda de agrotóxicos no marketplace. Tá, embargo administrativo. E o marketplace entra com uma ação judicial, um mandado de segurança contra esse ato do IBAMA. E o que, que ele alega? Ele alega duas coisas. Ele diz assim, em primeiro lugar, que o IBAMA autua com base na venda de agrotóxicos, sem o cumprimento das normas regulamentares. Os agrotóxicos, eles têm tripla regulação. Ele é de venda regulada, transporte regulado e uso regulado. Tem que ter três autorizações. Perfeito? Então, o IBAMA autua o marketplace pela venda irregular de agrotóxicos, sem o cumprimento das normas regulamentares. O que o marketplace diz? Eu não vendo. O IBAMA não compreendeu o meu modelo de negócio. Eu loco espaços para que outras pessoas vendam. Eu não vendo nada, eu não pratico atos de comércio. Segundo lugar, eu retiro a oferta ilegal do ar. Mas desde que você, IBAMA, me aponte precisamente a URL do produto oferecido. Eu quero a URL, uma por uma das ofertas, o endereço onde aquela oferta ilegal está lá. Você me apontou o endereço, IBAMA? Eu vou lá, retiro a oferta, na hora. E o IBAMA? O IBAMA diz assim, vende sim, entro lá no teu site e eu compro, você vende. O IBAMA, não vou apontar URL nenhuma, não tem estrutura para isso, são milhares de ofertas, vou ter que mobilizar todos os fiscais para fazer isso aí, isso é impossível operacionalizar isso, se eu derrubar um URL vai surgir outra, e outra, e outra, e outra sucessivamente. O IBAMA, não vou apontar URL. O que, que é isso? Isso é uma barganha posicional, competitiva, com as duas partes entrincheiradas. De um lado, o IBAMA, você vende sim, e não vou apontar nenhuma URL porque eu não tenho estrutura para isso. Do outro lado, o marketplace, você não entendeu o meu modelo de negócio, quem vende é o fulaninho, ou o beltraninho, eu não vendo nada, eu loco web espaços. Eu apenas loco web espaços, e se você me indicar o URL, eu tiro. Ambos entrincheirados. Perfeito? O marco civil da internet exige que a remoção de conteúdo ilícito demande o apontamento da URL. Artigo 22 do marco civil da internet.
Então, o que, que o marketplace fez? Pegou o Marcos na internet, ó, botou embaixo do braço. Ele disse, não. O Marcos civil da internet exige o apontamento da URL para remoção de conteúdo ilícito. A lei está do meu lado. A lei está do meu lado. E daí o que acontece? Ele entra com mandado de segurança e o juiz concede a liminar e suspende o embargo. Liminar suspendendo o embargo. Embargo. Eu conversando com a superintendente do Ibama. Guria, por que que tu não apontou algumas URLs no embargo? Não precisava apontar todas, mas apontava algumas, exemplificativamente. Se você tivesse feito isso, você fortalecia, robustecia o ato administrativo. Ele ia ficar mais forte, ia ser um pouco mais difícil derrubá-lo judicialmente, como foi. Como você ficou, não vou apontar nenhuma URL, não tem estrutura e todo aquele mimimi, não, e de fato, com razão, né? Porque realmente teria que mobilizar toda, botar o fiscal só para ficar derrubando, apontando URL. Então, mas se ela tivesse saído um pouquinho da barganha posicional competitiva e tivesse colocado algumas URLs no termo de embargo, talvez a liminar suspendendo o embargo não tivesse saído, tá? Agora, olha o que aconteceu aqui na nossa equação da negociação. Quando começou essa relação jurídica, Ibama versus Marketplace, o que nós tínhamos? O tempo estava a favor do Ibama. O poder estava com o Ibama, literalmente o poder de polícia, poder de polícia. E informação? Aqui havia uma assimetria de informações enorme. São milhares de ofertas no marketplace, diversos marketplaces vendendo esses agrotóxicos, e a gente não sabe o que esses marketplaces podem fazer para resolver o problema. Mas nós temos um problema, e o nosso foco tem que ser na solução do problema. E qual é o... Qual é o problema? Agrotóxicos de uso, venda e transporte regulados estão sendo vendidos pelo marketplace. O Ibama vai lá, faz uma simulação de compra e recebe a caixa com agrotóxico. A declaração é falsa, ele diz shampoo para pet, né? Abre e está ali o agrotóxico, famigerado glifosato, né? Que é perigosíssimo. Realmente, se aquilo ali estoura, né? Imagina se durante o transporte fura a caixa, fura o recipiente, e aquilo lá espalha, né? É a pessoa que está transportando aquilo. O cara que está transportando nem sabe, né? Então, posicional. Ambos entrincheirados. Mas veja bem aqui, ó. O que aconteceu? O Ibama tinha tempo, poder e relativa informação. Quando sai a liminar suspendendo o embargo, o que, que acontece? O Ibama tem diminuído seu poder. Né? O poder do Ibama saiu a liminar, mexeu na equação. O tempo passa a correr contra a gente, contra a procuradoria. Nós temos que recorrer a essa decisão. Então o tempo está correndo contra nós. A assimetria de informações permanece. Vamos adiante. Negociação cooperativa, portanto. Ganha-ganha. Objetivo, satisfazer os interesses adjacentes. Nós já vamos falar sobre interesses aqui, tá? Prós, explora os interesses e promove ganhos mútuos. Contra, requer mais preparação e pode exigir mais preparo emocional. Você tem que ter nervos de aço. Então, um bom negociador, ele tem equilíbrio. Então, uma habilidade de primeira camada complementa a outra. Então, inteligência emocional, equilíbrio, tranquilidade, é bom, não pode apetir. Você deve apetir, se você estiver desequilibrado, você não vai estar... Inclusive até o William Nunes sempre fala, né? Se você está mal, por alguma razão, se você não dormiu bem, se você está com dor de barriga, sai da mesa de negociação, adia, foge, remarca. Não vai para uma negociação mal, desestabilizado. Te fortalece, tem que ir pleno, senão você não vai negociar bem, vai fazer um acordo ruinoso. Todos os dias acontecem acordos ruinosos. Porque as pessoas não fixam meta, porque as pessoas fazem ancoragem prematura, por diversas razões. Tá? O caso da laranja. Tem que falar o caso da laranja, né? Tem muita gente que não teve nunca contato com a técnica, quem já teve conhece, mas tem que falar, né? Tem que contar o caso da laranja, né? Então, e esses exemplos simples nos ajudam a fixar o conteúdo, né? Então, ancorar num caso concreto, mais um exemplo simples, mas o que é o caso da laranja, em resumo, né?
Então a mãe em casa e as duas filhas brincando ali. E a mãe em casa ali, olhando Netflix e tal. Daí um pouquinho, uma das meninas pega uma laranja e diz assim, ah, eu quero a laranja, a outra, não, mas eu também quero a laranja. E elas começam a brigar, a discutir pela laranja, perfeito? E fica aquela discussão, tudo, e daí chega, e daí começa a brigar, e a mãe tem que intervir, tem que mediar, tem que arbitrar aquele conflito ali. E daí o que a mãe faz? Pega a laranja e corta no meio e dá metade para cada um. E o que que acontece? As duas ficam insatisfeitas. Como só ia acontecer quando o judiciário entra no meio, né? O judiciário, na maioria das vezes, ele entrega uma solução que não satisfaz nenhuma das partes. Por isso que negociações complexas, a gente tem que fugir do judiciário. Negociações complexas, o ideal é que a gente saia do judiciário. Isso é um debate importante, porque agora a gente começa a falar mais sobre design de sistema de disputas, que inclusive é tema da tese de doutorado do Diego Falek, com essa obra aqui, ó, Manual de Design de Sistema de Disputas, o DSP, DSD, é um tema que está crescendo bastante no Brasil, na esteira do Código de Processo Civil, na ascensão da mediação, da arbitragem, né, dos ODRs online, os boards, né, de arbitragem, né, as câmaras virtuais. Mas, em resumo, é isso. Então, você pega esses grandes temas, a gente tem um projeto de lei no Congresso para tratar de processo estruturante, né? Porque como é que começaria um processo estruturante? Eu digo que é uma coisa que a gente tem que mudar nossa abordagem até aqui, na defesa do ente público, né? O processo estruturante, ele começa sem nenhuma petição, sem nada. Começa com uma grande audiência. Como é que você soluciona um conflito como Brumadinho, Mariana, casos complexos? Com negociação aberta, inicialmente. Uma grande audiência com todos os partícipes para delinear as obrigações e o que vai acontecer. Nós não temos isso. E o processo civil não é vocacionado para isso. Por isso que a gente tem tentado levar os processos para o SISTCOM ou para câmaras para poder dar um tratamento diferente. O processo civil é para causas menos complexas. Quando você tem negociações complexas, múltiplas partes, muitos stakeholders, muita gente envolvida, o processo civil não serve. Tá? Mas em resumo, o caso da laranja, né? Cada uma ficou com meia laranja, ambas insatisfeitas. Por quê? Porque uma delas queria a casca da laranja para fazer um bolo. E a outra queria o sumo da laranja para fazer um suco. Mas o que a mãe fez? Foi lá e, salomonicamente, cortou a laranja ao meio, deu metade para cada uma, e ambas saíram insatisfeitas porque não houve conversa. Não conversaram, não buscaram satisfazer os interesses adjacentes. Então, a clássica dinâmica, a clássica metáfora do iceberg, né? Então, nós temos o iceberg, posição, o que eles dizem que querem. Eu quero a laranja. Interesse, por que que eles querem? Eu quero fazer um bolo, eu quero fazer um suco. Exemplo simples, 40 anos, mas a metáfora do iceberg nos dá bem essa diferença, porque distinguir interesse de posição é uma coisa que às vezes não é muito fácil. Tá? Dependendo da negociação, do caso concreto, distinguir quais são os interesses e posições não é uma tarefa muito fácil. Você tem que refletir bastante. Nós vamos ver isso agora. Diga. Rapidinho, professor, só para não perder o mote ali. Muitas empresas agora estão mudando até esse mindset para negociação. Muitos mandam a equipe jurídica negociar, principalmente as empresas. Daí eu também tenho ouvido falar assim que nós temos um projeto, temos alguns planos de negócio. Manda para o jurídico analisar. Pá, vai trancar. Mandou para o jurídico, é uma inovação, vai trancar. Muitos planos, até né, no conselho, está né, num hub de inovação, está num centro de inovação, manda para o jurídico analisar, vai trancar. Então o mindset jurídico ele é diferente, a velocidade é diferente. Muitos mandam a equipe jurídica negociar, também acaba trancando. Então essa questão né, acaba... E por que o pensamento jurídico, né, ele acaba trancando, é muito mais por uma análise né, jurídica que é feita ou a falta de habilidade, por que esse mindset jurídico ele acaba trancando né, ou é uma falta mesmo dessa habilidade, não de formação, mas de habilidade mesmo, né, que se fala tanto em habilidade e não de formação. Bom. A gente é talhado para a guerra, né? Então toda a nossa formação jurídica é para o embate. Veja bem,
Nós estamos com 40 anos de Program on Negotiation. Validação no mundo inteiro. A URGS, por exemplo, uma das melhores faculdades de direito do Rio Grande do Sul, do Brasil, aliás, do país, a recém no ano passado criou um projeto de negociação. Eu não estudei negociação na faculdade, me formei na Universidade Federal de Santa Maria, não estudei negociação, não estudei mediação, não estudei arbitragem. Nós temos cinco ferramentas, né? Cinco. Conciliação, mediação, arbitragem, negociação e processo civil. E o bom advogado, o advogado moderno, domina os cinco. Se você pegar os grandes diretores jurídicos, quase todos eles fazem o curso de Harvard de negociação, quase todos eles estudam gestão empresarial. E aí muda o mindset. Quando o jurídico estuda gestão empresarial e ele conhece o core business, conhece o negócio da empresa, e ele entra ali com aquela ideia de ser um viabilizador, de viabilizar o negócio, de destravar. Mas é uma questão de cultura mesmo, cultural, deficiência na educação. Os currículos das faculdades de direito são defasados, não nos preparam para isso. E é uma cultura, a cultura bacharelesca também, né? É o que eu digo. Às vezes você vai até em exercícios de negociação, a Herta já participou comigo no workshop da CMI, você vai fazer e o pessoal entra já querendo embarreirar a negociação e começa a vir com sendo professoral, né? Não porque a lei, porque não sei o quê, porque no meu mestrado. E o pior é o seguinte, é que daí às vezes o conhecimento do sujeito, quanto mais ele tem conhecimento, mais cursos ele tem, piora. Ao invés de melhorar, piora. Não, porque no meu livro, não sei o quê, sabe? Então isso aqui aconteceu nessa negociação que eu levei para um dos nossos cursos e desvirtuou completamente. E não saiu agora. E isso aqui é um caso para acordo. Tá? Isso aqui é um caso para acordo, assim como outros complexos que a gente trabalha. Então, assim, o advogado, a gente tem que resolver problemas. É resolução de problemas. E para isso que vem essa ideia de design de sistema de disputas. É adaptar, e o Código de Processo Civil permite isso, através dos negócios processuais. Então, a gente tem que usar os negócios processuais para flexibilizar o procedimento, especialmente nessas ações complexas. É por isso que eu sou a favor da gente reformular completamente a nossa abordagem em ações civis públicas, em processos complexos. Porque a gente é muito reativo, a gente fica muito histérico quando recebe uma ação civil pública. Na próxima encontro eu vou trazer algumas ACPs aqui para vocês, que nós temos autarquias e fundações, são nossos clientes aqui como réus. E assim, ó, são processos complexos, muito complexos, com pedidos complexos. Né? Nós temos uma, por exemplo, que o MPF processa o IFAM, o INCRA, o órgão ambiental, tem uns 5, 6 réus para fazer a regularização ambiental dos sítios arqueológicos. É um troço, sabe? E isso com pedidos de A a Z, assim, sabe? Uma coisa gigantesca. O MPF começa tudo com uma ação civil. É, exatamente. Então o que acontece? Ele foi muito legal para nós. Chamando as partes para conversar. É, impor, né? E daí, nesse processo especificamente, teve uma coisa que me chamou muita atenção. Outra semana que vem, mas já adiantando, soltando um drops. Foi muito legal porque saiu a liminar e a gente agravou, né? E o desembargador deu uma decisão de uma folha. Sendo que a parte decisória era um parágrafo. Ele relatou, decide. A decisão dizia o seguinte: o problema é muito complexo para ser resolvido em cognição sumária. Em tutela provisória. Suspenda a decisão agravada. Acabou. Sabe? Então, tem razão. É isso aí mesmo. Bom, vamos lá. Vamos seguir adiante. Vamos prospectar interesses. Como identificar os interesses reais? Tá? Primeira dica. Identificar todos os impactados, as partes interessadas. Ou, numa linguagem managerialista, os stakeholders. Todo mundo que é impactado. Então, geralmente, a gente fica com a cabeça fechada, a gente acha que só eu e o outro negociador é que temos interesses por trás disso. Mas não, tem outras pessoas. Então, uma das técnicas é essa. Agora, vamos trazer aqui. Quais são os interesses aqui? Quais são os interesses do IBAMA e do Marketplace? Me ajudem, pô. Interesses? Os interesses. Vamos prospectar interesses nesse caso aqui. Marketplace tem os clientes dele. Por algo que ele acha que ele não é responsável. Isso. Beleza. Então, as posições nós temos, né? Posições é definido. Não vendo, não vendo nada, tem um modelo de negócio, não apresenta URL, né? Mas não responsabilização. Né? Preservar o modelo de negócio. Preservar o modelo de negócio.
Quais são os interesses? Aí está tá dentro disso aqui, né? Preservação do modelo de negócio. Porque o que, que é o que um marketplace é? Ele vem com aquela ideia, eu vendo tudo. Né? Eu vendo tudo. Não quero ficar com restrições. Tá? Lucro, né, gente? Também, né? Alguma grana tá levando aqui, né? Lucro. Agora, tem um lance interessante que eu acho aqui. Que eu acho que aqui que é um interesse do marketplace. É... testar a jurisprudência. É a questão do precedente. Isso é o interesse. Quais são os interesses do IBAMA? Ele quer a otimização do tempo também, ali no momento que ele não quer perder tempo apontando a URL do marketplace. O IBAMA? É. O IBAMA quer operacionalizar, né? Tem uma questão aí que é... evitar os danos, tal. Então aqui tem um interesse aqui difuso. Vamos lá, vamos caracterizar o interesse difuso, né? O interesse difuso aqui, interesse difuso, meio ambiente equilibrado, né? Interesse da coletividade. Qual é o interesse? Proteger o interesse da coletividade. Interesse público. Formar precedente também. Também quer formar um precedente. Tá? O que que o IBAMA quer também aqui? Tem a questão operacional, logística, como fiscalizar? Eficiência administrativa. Eficiência administrativa, perfeito. Eficiência administrativa. Vamos lá, gente, me ajudem. Mais interesses aqui do IBAMA e do Marketplace? Cumprimento da lei, não. Cumprimento da lei, né? Enforcement. Cumprimento da lei. Cumprimento das leis ambientais, né? E regulatórias. Afinal de contas, esse agrotóxico ele é de venda, transporte e uso regulados. Tem que ter tripla autorização. Mais alguma coisa que você consegue prospectar aqui de interesses? O marketplace ele quer testar, né? Então, porque essas empresas de tecnologia eles estão sempre querendo testar a jurisprudência, querendo esticar a corda, né? Lembre do WhatsApp, resistindo a ordens judiciais, Facebook. Todos eles têm essa ideia, que faz parte do negócio também. Disrupção é isso. Você quer ir além, né? Então é isso. O IBAMA quer viabilizar a operação de fiscalização, né? Mas o interesse difuso. Agora, ainda dentro dos interesses, tá? Tem mais coisa aqui. Quais são os impactados? Vamos seguir aqui. Quais são os impactados? Que aí a gente vai conseguir prospectar mais interesses. Quais são os impactados? No IBAMA, a sociedade. Coletividade. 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 Vendedores. Vamos colocar... Clientes do marketplace. Hã? Os clientes são os anunciantes. Vamos lá. Não vou nem separar, né? Porque aqui não... botei aqui, mas vamos lá, vamos botar aqui coletividade, clientes, outros marketplaces, tá? O que que aconteceu? Quando se instaurou esse litígio aqui, todos os outros marketplaces, ó, ficaram de olho. Então, instaurou o processo e a gente ficou sabendo que todos os outros estavam aguardando. São vários, né? Capilita, Casas Bahia, OLX. Todos eles ficaram. Então, todos os outros marketplaces são interessados. Mas quem mais? Vamos adiante. Sabe como é que eles são transportados, os agrotóxicos? Pelos correios. Quem mais é impactado aqui? Polícia? Tem crimes? É crime? Ministério Público? Agora, olha que interessante. Promotor de Justiça me ligou lá do Paraná. A operação foi lá. Para trocar informações, vocês têm que correr para o tribunal para revogar essa liminar, e conversando comigo. E daí eu fiquei refletindo assim, ó, a polícia e o MP, esses têm um pepino na mão, porque eles vão ter que correr atrás um por um das URLs, porque eles têm que individualizar as condutas.
o nosso trabalho é um pouco mais fácil. Tá? Mais algum impactado? Os agentes econômicos convencionais, né? Outros agentes econômicos. Outros agentes econômicos. Outras autoridades fiscais. Saúde pública. Econômicos. Autoridades fiscais. Saúde pública, né? Fiscais. Saúde. Então esse é o tipo de conflito com uma gama de impactados. Isso aqui é um problema complexo. E para um problema complexo não existem respostas fáceis. E quando a gente tem um problema complexo, a gente tem que partir para negociação. A negociação é a técnica mais adequada para a resolução de problemas complexos. O processo civil não vai resolver esse problema aqui. Tá? Não importa a origem, como iniciou isso, mas o que desencadeou todo esse processo aí, nesse momento. Mas é um impasse, realmente é um impasse bem... Muito interessante, né? Muito interessante. Então, vamos adiante aqui. Identifique todos os impactados, partes interessadas, stakeholders, nem todos estão na mesa de negociação e vá mais fundo perguntando por quê. Pergunte, não suponha qual o real interesse por trás da posição. Então, nós temos aqui bem definidos posição e interesse, perfeito? Pergunte para quem? Para outra parte da mesa ou pergunte para si próprio? Para si próprio. E também você vai, nós vamos trabalhar com isso, que é as perguntas poderosas, que é também tentar prospectar os interesses do outro. Através de uma conversa, né? Gera conexão. Então, só para pegar aqui o meu... Então, as partes é o IBAMA e o Marketplace, e nós temos outros impactados. MP, Polícia, outros Marketplaces, Correio, Sociedade Civil, Ministério da Agricultura, anunciantes. Uma série de impactados nesse conflito. Tá? Assuntos que devem ser adotados, né? O marco civil da internet, a interpretação do marco civil, porque, de fato, o marco civil textualmente exige o apontamento da URL. Normas regulatórias, direito ambiental, direito penal, que desenvolve vários temas, vários ramos do direito estão envolvidos nesse conflito. Interesses do IBAMA, preservação da saúde, do meio ambiente, da livre concorrência, controle das vendas, colaborar com a persecução penal. O deles, lucrar com as vendas, testar os limites da jurisprudência. Os de outros, persecução penal, transporte controlado. Eu fui conversar com os Correios. E o que os Correios me disseram? Departamento de Correios disseram assim para mim: ah, esse marketplace, cara, a gente tem uma relação de amor e ódio com eles. Porque ele é o nosso melhor cliente. Mas o nosso detector aqui de matéria orgânica já pegou de tudo, até cobra eles vendem. Até ali. Então, os Correios também estão impactados. Isso aí. Carteiro lá que está levando o negócio, né? Então, essa distinção entre interesses e posições, ela às vezes é bem difícil de visualizar na prática. Você tem que fazer uma matriz. Tanto que a gente tem em gestão de projetos, a gente tem uma gerência dentro da gestão de projetos específica, né? Gestão de stakeholders. O que o gestor de stakeholders faz? Gestor de partes interessadas? Ele cuida dos interesses de cada um dentro de um projeto complexo. Por exemplo, Ponte do Guaíba. Cadê? Tá, não dá para ver ali, né? Então esse é o nosso projeto, é o processo mais importante da PRF4, é a Ponte do Guaíba. Tá? Maior obra pública na atualidade, 1,5 bi, essa obra. DENIT é o responsável. E olha quantos impactados tem ali. DENIT, União, todas as famílias que vão ser desalojadas, né? Ministério Público e DPU estão envolvidos, assistindo ali as famílias. É uma negociação complexa. Tem negociação com o consórcio que está fazendo a obra. Então tem negociação complexa com o consórcio. Tem negociação com uma enorme assimetria de poder quando nós, DENIT, procuradoria, estamos negociando com pessoas em situação de extrema vulnerabilidade social. Então nós temos todo o poder e as pessoas estão ali humildes, sendo desalojadas. E aí ali a gente tem que ajustar nossa comunicação e tal. Melhor não chegar desse jeito, né? Assim, negociar, fazer um acordo com a pessoa. Agora está tendo audiências, né? Hoje à tarde já estão audiências lá. Mas é um problema complexo. Tá? Para esses problemas complexos, e temos ações civis públicas.
contra o DENIT nesse processo. Tá? A gente vai voltar a falar disso. Um outro conflito interessante também que está com a gente aqui. Lá no Paraná, tudo acontece no Paraná, impressionante. Eu sempre perguntei se seria a capital do Paraná ainda. Tudo é lá no Paraná, cara. Impressionante. Uma empresa, eles criaram uma startup que é um Uber de ônibus, é o Boozer. E o que que o Boozer faz? A mesma coisa do Uber. Mesma coisa do Uber. Tu entra no Boozer e diz, eu quero viajar para Porto Alegre. Tá lá em Curitiba, quero viajar para Porto Alegre. Tu coloca lá. Ele angaria as pessoas todas, pega uma empresa de fretamento e bota ali. Tudo lindo. Não fossem as empresas de transporte interestadual. E daí, e qual é a diferença do caso Boozer para o caso Uber? Que o caso Boozer é transporte público, serviço público concedido. O Uber não. Aí vem a Federação das Empresas Transportadoras e ajuiza a ação. E coloca no polo passivo a NTT, dizendo que a NTT está sendo omissa em fiscalizar o Boozer. Coloca a União também, por quê? Porque pede para que a Polícia Rodoviária Federal apreenda os ônibus da Boozer. Então eles colocam a União no polo passivo. O juiz, inclusive, depois ele tira a União do polo passivo. Fica só a NTT. Que diz que isso é uma questão operacional que não tem legitimidade. Entende que a União é parte ilegítima, a meu ver, acertadamente. Mas olha, o que acontece hoje? Esses litígios complexos, eles servem para quê? Uma coisa muito antiga lá no direito americano e direito regulatório. Teoria da captura. Quero capturar poder. Então eu quero colocar a NTT, eu quero colocar a NTT para trabalhar para mim. Certo? Tirando meu concorrente do mercado. Isso já aconteceu também num outro processo que está comigo, que é muito interessante, que é o seguinte. A Tigre desenvolveu um tipo de tubo, um plástico, um polímero, para usar em esgoto, que é muito mais barato que o de concreto. Aí tem a Associação Brasileira dos Fabricantes de Tubos de Concreto, que entra com a ação contra o Inmetro para tentar capturar poder para tirar a Tigre do negócio. Então, e daí, quanto aí? São interesses, múltiplos interesses. E é isso que às vezes o judiciário não enxerga. O judiciário pega só o pedido, pega só a contestação, a distrição, manda bala. Agora estão dizendo que essa última decisão do STJ de declarar ilegal a taxa de conveniência, diz que ela é desastrosa, diz que ela acaba com a cultura no Brasil. O Antônio Fagundes deu uma entrevista hoje dizendo, se mantiver essa decisão aí, não pode cobrar a taxa de conveniência, no ingresso aquela, diz que é um desastre a decisão. Claro, né? Decide de forma autoritária, sem ouvir as partes interessadas. Mas vamos adiante, daqui a pouco a gente faz um intervalo. Dinâmica do fotógrafo, agora vamos trazer para nós. Quais as posições e quais os interesses? Quais as posições na dinâmica do fotógrafo? Ah! Viu? Quais as posições e quais os interesses na dinâmica do fotógrafo? Me ajudem, gente. Evitar multa. Evitar o prejuízo ao mesmo tempo. A posição do fotógrafo, vender a foto. Ah! Ele tem mais interesses, vamos dizer assim, intangíveis, né? Ele não está tão ligado no dinheiro. Já a empresa tem um problema para resolver. Mas não está claro, eu quero mais clareza. Quais as posições e quais os interesses? Custo de inutilização e no mínimo fazer uma nova campanha. Então tu tem 100 mil e mais uma nova campanha. Essa é a posição de uma das partes. Essa é a posição da empresa. Da empresa. A outra parte é o trabalho dele, se ele vender aquela foto ou se ele não vender, ele fica no zero. Então esse é o tipo de negociação que a empresa tem para ganhar. Eu ganha-ganha ou ele perde. Então assim, eu poderia o ganha-ganha, eu tenho um produto para vender, ou tu pode ganhar alguma coisa, ou a gente vai aqui embora, eu como empresa, eu falei, eu vou perder, e tu também não vai ganhar. Então eu perde-perde, a gente pode negociar alguma coisa. Eu saio com ganho, ou eu vou perder, e tu também não vai ganhar, eu perde-perde. Ou né, eu vou ganhar, e tu vai ganhar. Agora me faz uma proposta, daí a gente fica naquele impasse. Perfeito. Posição. Diga.
No momento em que, se, ele, se o fotógrafo escolhesse entrar com uma ação judicial para reaver os direitos autorais dele das fotos, enfim, ele ganharia no poder, porém ele teria o tempo defasado, né? Porque ele levaria muito tempo até ele receber esse dinheiro e, inclusive, ele acabaria tendo uma relação com a empresa. Estraga ruim, a relação. Ruim, assim ele teria menos chances de conseguir trabalhos futuramente. Então, no momento, o fotógrafo prima pelo, não só pelo poder, mas mais pelo tempo e pela informação, né? Tá, e os interesses agora? Qual é o interesse da empresa e do fotógrafo? Qual é o interesse? O interesse da empresa é manter a campanha, né? Sem desperdício. O que é uma boa solução? O que é uma boa opção? Dentro da ideia de opções ali, né? Dos sete elementos para eles. Uma solução sem desperdícios. Não precisar incinerar tudo e refazer. Então esse é o interesse. Tempo também. Tempo, né? E o fotógrafo, qual é o interesse dele? Entrar no mercado. Entrar no mercado. Então, como eu falei, até por questões intangíveis, até pela, só pela imagem, talvez já fosse um bom negócio para ele. Tá? Interesses e posições, poder ir adiante, né? Acho que ficou bem definido isso aí. Então, assim, ó, quando vocês pensarem numa negociação de vocês, qualquer uma que seja, sempre pensem sob essa ótica. Isso é que é legal. A gente internaliza esses sete elementos e começa a trazer isso para as nossas negociações do cotidiano. E vale para qualquer negociação, tá, gente? Desde a negociação de retirar uma madeira do filho de 3 anos. Tem interesses ali. Tem interesses e tem posições. Toda e qualquer negociação. Isso que é o genial do Roger Fisher, do método, do programa, da metodologia de Harvard. Né? Esses sete elementos, eles estão presentes em toda e qualquer negociação, em qualquer país, em qualquer credo, em qualquer cultura. Você sempre vai ter interesses, opções, legitimidade, comunicação, relacionamento, compromisso. Se não der acordo, uma alternativa. Se der acordo, um compromisso bem feito. Perfeito? Alternativas. Vamos lá. Tudo isso aqui são sinônimos, tá? BATNA. Isso aqui é o inglês, né? Best Alternative to a Negotiated Agreement. MAPA. Melhor alternativa a uma proposta de acordo negociado. MAAN. Melhor alternativa a um negócio. MASA, melhor alternativa sem acordo. Tudo é sinônimo. No Como Chegar ao Sim, e na versão original em inglês é BATNA, na versão em português é MAPAN. Eu vou chamar de MAPAN, mas se aparecer qualquer um daqueles ali, o resumo é a alternativa. Você nunca pode entrar numa negociação sem alternativa, sob pena de se submeter. Não será uma negociação. Por isso que lá na CME a gente trabalha, o primeiro elemento que a gente trabalha é alternativa. Primeira coisa. Vai entrar numa negociação? Primeira coisa. Alternativa. Tem que ter uma alternativa. Qual é a tua alternativa? A minha amiga vem falar comigo, eu digo, tem outro imóvel em vista? Procura, não tem procura. Já olha outra sala. Até porque, de repente, no bojo da negociação, o que acontece? Quando você está na negociação, você pode revelar ou não. Um dos desafios da negociação é descobrir qual é a alternativa do outro. No bojo da negociação, você pode revelar ou não. Eu falei para ela assim, ó, você tem outra sala em mente? Tenha. E de repente no bojo da negociação você diz, não, vem aqui, tem uma outra sala, sucinta assim, fala sutil, sabe? Não, estou vendo outra sala, mas é que eu queria ficar aqui. Né? Mas primeiro você tem que ir. Então, a primeira coisa que eu falei para ela, arruma outra sala, descobre outra sala, tem uma alternativa. Porque vai que também ela se acontece também no meio da negociação, você diz, então sai, não quero então. Aí tu vai ficar mal? Não, então tem que ter uma alternativa. Nunca negocie sem uma MAPAN e faça o possível para aprimorá-la. Quanto mais alternativas, melhor. Se você está procurando emprego, vai para uma entrevista de emprego, que é uma negociação, se você tem outras propostas, quanto mais, você tem mais poder. Perfeito. Melhor ainda. Ah, tomei um não aqui, mas eu tenho outras propostas. É. Vou comprar um bem? Pesquisa. Olha as diferentes opções que você tem. Quanto melhor a sua MAPAN e pior a do outro, mais poder na negociação. Então, quanto melhor a tua MAPAN, tua alternativa, mais poder. Agora, vamos pensar aqui nas alternativas lá do IBAMA e do Marketplace. O IBAMA tem o poder de polícia. Pode-se continuar embargando. A cada venda, embarga de novo. E vai ficar uma sucessão de embargos, mas é uma alternativa. Se não der acordo, se não der negócio,
no nosso caso, Ibama versus Marketplace, o Ibama tem poder de polícia, perfeito? É uma alternativa. Eu vejo como uma alternativa. Formas de melhorar a alternativa do Ibama: obter um precedente judicial. Obter uma decisão favorável que diga: Ibama, você não precisa identificar precisamente as URLs. Aqui há um confronto, não uma antinomia, mas uma questão de interpretação de normas. Foi o que aconteceu. Agravamos a decisão de primeira instância e eu fui despachar o processo. E quando eu vou despachar o processo, o que eu estou fazendo? Estou fazendo uma negociação. Isso é uma negociação. Eu precisava de argumentos fortes. E um argumento que eu fiz foi a comparação, foi o contraste. Eu peguei meu celular, sentei na frente da desembargadora relatora do agravo, abri o site do Marketplace e disse assim: doutora, se eu quiser comprar um revólver, vou comprar um revólver neste Marketplace, eu consigo? Bota lá, revólver, bota lá, marca X, Glock, enfim, for. Não consigo, a busca está zerada, não consigo. Se eu quiser comprar um remédio tarja preta neste Marketplace, eu consigo? Ó, vou tentar, doutor Gabriel. Botei lá o nome do tarja preta, ó. Busca zerada. Ah, mas eu vou comprar glifosato, deixa eu ver se eu consigo. Bota glifosato. Opa, 1000 ofertas de glifosato. Então, acho que alguma coisa está errada, né? É possível, sim, me parece, retirar produtos de oferta sem a indicação precisa da URL nos termos do Marco Civil da internet. Mas a questão gerou polêmica no tribunal e essa decisão levou um mês para sair. Eu falava com a assessoria, ligava para lá, falava: ah, pois é, doutora, estamos aqui, estamos estudando, não sei o quê. Por quê? Porque os juristas, os juízes ficam mesmo assim, né? O juiz lá de cara já: não, peraí, isso aqui tem que... Gerou uma reflexão, sabe? Gerou uma reflexão. Mas, ao final, conseguimos reformar, a liminar e restaurar o poder de polícia, restaurar o embargo, a validade do embargo, e depois o juiz acatou, inclusive, essa decisão. O tribunal já deu sentença, já saiu a sentença do mandado de segurança. Então, agora já temos um precedente em primeira instância. E o agravo, inclusive, possivelmente vai perder o objeto, vai ser extinto esse agravo. Mas o que aconteceu daí? Na nossa equação da negociação, o poder que estava com o Marketplace foi restituído ao Ibama com a revogação da liminar concedida em primeira instância. Qual é a alternativa do alternativo, o AMAPAN do Marketplace? Judiciário. Não tem outra alternativa para eles. Só a justiça. O Ibama tem poder de polícia, vai seguir multando, resta ao Marketplace tentar um precedente. Perfeito? Busque identificar a AMAPAN do outro e faça o possível para aprimorar, para piorá-la. Perdão, está errado ali. Só mostre sua AMAPAN ou fale da deles quando for necessário. Não é legal falar de alternativas no início. Pô, você está gerando rapport, você está melhorando com a comunicação. Você não pode chegar numa negociação, sob pena de já arruinar a negociação no início, já dizendo que você tem outras alternativas. Não, calma, deixa. Gera conexão primeiro, conversa. Não fala das suas alternativas. Esconde o jogo no início. Tá? Na dinâmica do fotógrafo ali, vamos ver agora como é que isso funciona ali. Identificando a AMAPAN do outro, invista no elemento comunicação, tentar identificar qual é a alternativa do outro. Escutatória, ouça muito e fale pouco. Descubra as opções do outro negociador pesquisando sobre ele, o objeto da negociação e os padrões e normas de mercado, se houver. Reflita sobre propósito, sobre produtos, sobre pessoas e processos, sobre os 4 P's. Pesquisa sobre com quem você está negociando, para ver se ele tem alternativa. Tá? Quanto maior a tua AMAPAN, maior seu poder de negociação. A AMAPAN 1 é maior, então esse aqui pode fazer mais imposições. A AMAPAN 2 é menor, ele tem que fazer mais concessões. Tá? Aqui nós temos o poder e aqui nós temos as concessões. Então, se as tuas alternativas são melhores, tem mais poder. Perfeito? Pode impor mais depois da negociação. Na dinâmica do fotógrafo, quais as alternativas, se houver? Brainstorm, fale aí. Na dinâmica do fotógrafo, pense aí. Quais as alternativas?
a empresa, 100 mil reais para incinerar. Alternativas, né? A empresa, a pior alternativa deles é incinerar e fazer de novo. Essa é a alternativa deles. Mas até os 100 mil ainda está valendo muito. Sim, mas aí nós estamos falando de opções. Calma. Ah. A alternativa da empresa é essa, né? Gasto de 100 mil e mais o gasto para fazer outra campanha, né? Incinerar, perder todos os 3 milhões de folders. O fotógrafo, qual a alternativa dele? Como? Não, ele não tem ainda, porque não foi divulgado, né? Não houve violação. Não foi divulgado os folders. Alternativa? Não. Vou, não quero. Ou então... Como? Essa é uma freelancer dele. Investiga, não, não ganha nada, né? Então, assim, ele não tinha uma mapa forte. Tá começando, coitadinho. Praticamente não tem alternativa, né? Às vezes a parte não tem alternativa, perfeito? Às vezes você vai para uma negociação sem alternativa. Pode, a tendência é a ruína, você não se dá bem. Mas pode ser, na barganha ali, pode ser que você se dê bem. Quais as opções? Aí eram inúmeras, né? Inúmeras. Então, eles tinham ali um teto para negociar, até 100 mil estava valendo, né? A negociação para a empresa. E ele, a gente viu aqui, aceito 1.500, aceito 2.000, aceito 40 mil, aceito 70 mil, fazer mais uma campanha. As opções eram variadas. As opções é a parte mais difícil. Tá. Bom, isso aqui ó, é para problemas complexos. É a tabela circular. Vocês querem fazer intervalo? Daqui a pouquinho a gente faz o intervalo. Vamos só ver terminar essa parte aqui, a gente faz um intervalinho, tá? Isso aqui é extraído do Como Chegar ao Sim. É um esquema para construção de opções. Começa aqui, tá? Então, assim, ó, isso aqui é para construir opções. Como é que a gente faz isso aqui? Através de um brainstorm. Problema, eu tenho um problema complexo. Vou entrar numa negociação com o Ministério Público Federal a respeito de uma ação civil pública com pedidos complexos contra vários réus. Esse quadrante aqui de baixo representa o mundo real. Esse quadrante de cima, em teoria. Esse quadrante aqui é o que está errado. É o problema. E esse quadrante aqui é o que pode ser feito. Então eu vou percorrer uma a uma essas etapas diante de um problema complexo. Isso aqui é uma coisa que o advogado tem que fazer com o seu cliente. O advogado empresarial, nós temos que fazer com o nosso cliente. Quando a gente recebe uma ação civil pública, a gente não tem que disparar um memorando para o IBAMA, para o IFAM, para o INCRA, para ele me prestar as informações e eu sentar e fazer aquilo de forma muitas vezes histérica, porque o prazo é de 2 horas, nas informações preliminares. Não. Calma. Tem um mandado, ele vai ser juntado ainda, tem tempo. Cliente, vem cá. Senta na mesa com o cliente. Etapa 1. Qual é o problema? O que está errado? Quais são os sintomas? Quais são os fatos? Qual é a situação preferível? Mundo real. Estamos no mundo real. Etapa 1. Perfeito? Olha os pedidos ali. Etapa 2. Análise. Análise. Junto com o cliente. Não existem respostas fáceis para problemas complexos. Diagnóstico do problema. Categorizar os sintomas. Pensar nas causas. Quais são as possíveis barreiras? Aqui nós estamos em teoria. Tá? Então, etapa 1 no mundo real. Problema. Opa, tem um problema. Agora vamos teorizar sobre o problema. Etapa 2. Teoria. Brainstorm. Etapa 3. Em teoria também, a abordagem. Como que eu vou abordar esse problema? Estratégias ou recomendações possíveis. Curas teóricas, veja, ainda estamos na teoria. Ideias amplas sobre o que pode ser feito. Se não vem me falar de lei, de precedente agora, calma. Tá? Em teoria. E depois, volta para o mundo real. Então eu transito. Mundo real, teoria, teoria, mundo real. Perfeito? O que está errado, o que está errado... O que pode ser feito, o que pode ser feito. Tabela circular, Roger Fisher, William Ury, Bruce Payton.
metodologia para abordagem de problemas complexos, ações complexas. Tá? Aqui as ideias de ação. O que eu vou fazer? O que pode ser feito? Providências específicas para lidar com o problema. Então, é isso aqui que a gente usa. Problemas, negociações simples, não vou aplicar isso aqui. Isso aqui é para negociações complexas. Ações complexas. Resolver o problema do empresário, tá? Se você é advogado empresarial. Resolver o problema da administração pública, se você é advogado público, é o nosso caso aqui. Vou trazer na próxima aula exemplos disso aí. Vou trazer, como eu falei, algumas ações complexas que a gente tem. E a gente pode dar uma olhadinha de novo na tabela circular e dar uma viajada nisso aqui. Mas vamos pegar, continuando ancorados no nosso caso, né? IBAMA versus Marketplace. O que está errado? Cara, agrotóxicos estão sendo vendidos e circulando pelo país livremente, sem nenhum tipo de controle. Aí vem um advogado do Marketplace. É, mas não, apontou o RL. Apontou o RL, o que? Sai daí! Apontou o papo deu o RL. Cara, não tô aí. Sabe? Nem ser bacharelesco aqui. Ah, é a lei. Que lei o quê, cara? Tem um problema, meu. Estão vendendo, tá aqui, ó. Assim, ó, tá aqui filmado. Tá juntado lá o vídeo. Esse é o problema. Por isso que eu falo que tem que ter negociação nesse caso. Porque eu tenho que chegar pro. Tem que pegar o dirigente lá do Marketplace. Com a presidência do IBAMA lá, vamos sentar na frente do senhor. Escuta, cara, nos ajuda. Nos ajuda a identificar esses caras que estão vendendo. Ajuda a polícia. Chama o Ministério da Justiça. Isso é ganha-ganha. Não ficar, ah, eu não vou apontar o RL, eu vou apontar o RL. Tá? E... problema concreto, cara. Então, assim, ó, o que está errado? Estão vendendo. Aqui tu não vai ficar pensando no marco civil da internet... sabe, se o marketplace vende ou loca web espaços, tá? No mundo real, estão vendendo. Sintomas, fatos, está aqui, ó, tá? Qual é a situação preferível? Opa, tem que ter uma regulação, tem que ter um freio. Ou tira, assim como não consegue comprar revólver, então tira, dê um jeito, coloca uma ferramenta de tecnologia aí com vocês, marketplace. Coloquem filtros que impeçam a venda. Ou então, quem sabe assim, já estou falando de opções, vamos exigir a documentação antes, tá? Então aqui, situação preferível, problema. Vou para a teoria. Diagnóstico, categorizar os sintomas, sugerir causas, assinalar barreiras, tá? Beleza. Ainda na teoria, o que pode ser feito? Estratégias e recomendações possíveis. Vamos tentar fazer um negócio. Curas teóricas, filtros, alguma coisa nesse sentido, para impedir a venda. Proibição, pura e simples, se retirem do mercado. Se retire do mercado, vocês vendem arma? Não vendem arma, né? Então não vende agrotóxico também, se retire do mercado. Ah, não, mas eu quero ficar no mercado, porque eu estou lucrando bastante com ele. Ah, pô, então peraí, quais são as opções? O que pode ser feito? Ah, vamos colocar filtros para impedir a venda, ou vamos colocar assim, ó, vendemos o agrotóxico, mas assim, primeiro tem que me encaminhar pelo correio as guias. A autorização para comprar, a guia de transporte, a autorização de uso. Ah, vai burocratizar o processo de compra. Paciência, meu. Ó, qual é o problema? Está sendo vendido. Entendeu? Tem que resolver o problema. Por isso que advogado não pode ficar preso no juridiquês. Juridiquês não resolve o problema. Processo civil não resolve o problema complexo. Depois você faz a abordagem pelo juridiquês. Depois você olha para a lei, para o que você tem de precedente. Esse é um segundo problema, uma segunda etapa de abordagem, tá? E daí brainstorming, que é uma coisa que advogado não sabe fazer. Quem sabe vocês vão sair daqui sabendo fazer. Porque advogado ele tem aquele vício de querer criticar a ideia antes. Começa o brainstorming e o cara vê, ah, mas não dá. Porra, meu filho. Sabe? É outra coisa, a gente não sabe fazer, sempre puto, meu. A gente não sabe fazer reunião não, fica descontrolado, assim, aquela coisa, cada um fala, uns falam mais que os outros, fica uma bagunça, e não tem objetividade, não tem controle do tempo, fico louco com a reunião, e brainstorming. O nome já diz, chuva de ideias. Chuvas, deixa as ideias caírem, o máximo de ideias possível, tá? Sem crítica. Então, antes, defina o propósito do brainstorm. Poucas pessoas, senão fica uma bagunça. Né? Mude de ambiente, uma atmosfera informal e defina um facilitador que vai anotar as ideias. E aqui uma importante colocação, tá? Na prática, como que a gente negocia? A gente negocia com argumentos e concessões. Toda negociação tem que ter um balanço, um equilíbrio entre argumentos e concessões. Se eu fico só nos argumentos,
Eu corro um risco muito grande da minha negociação descambar para uma discussão. Os meus argumentos contra os teus argumentos. Um querendo que reforçar mais o seu argumento. Tá? Então tem que chegar no balanço, argumentos e concessões. E tem que fazer alguma concessão. Então a boa negociação é, é balanceada. Bons argumentos com legitimidade, com concessões. Durante, sentar lado a lado, regras claras, evitar dar paternidade para as ideias, vai registrando as ideias. Mas aqui sem críticas, não critica a ideia. Porque a ideia estapafúrdia pode gerar uma ideia viável. Então, ainda que a ideia seja estapafúrdia, não vai você lá ser advogado chato e dizer ah, mas isso aí contraria o regulamento tal, contraria a norma tal. Não é o momento, não é esse. Tá? E depois, destaque quais são as ideias boas, as promissoras, aperfeiçoe elas, e dê um prazo para avaliar as ideias e decidir. É assim que a gente faz um brainstorm, sem crítica, sem criticar as ideias dos outros. Eu acho que a gente faz um intervalinho, né? Para depois entrar em valor de reserva ou condição básica. Pode ser? Nos encaminhar, temos mais uma hora de curso, vai dar certinho, a gente finaliza e faz a dinâmica final. Então, vamos lá, então. Valor de reserva ou condição básica. O limite da sua concessão. Então, esse é outro requisito para entrar numa negociação. Vou começar a negociação. Primeiro lugar, qual é a minha alternativa? Tem que ter uma alternativa. Opções, você vai pensar nisso, né? Ser criativo, não é fácil ser criativo para gerar opções de ganhos mútuos. Mas, na maioria das negociações, eu tenho que saber qual é o limite, até onde eu vou. Então, você nunca pode entrar numa negociação sem ter plenamente estabelecido o teu valor de reserva ou condição básica. Cadê meu passador? Okay. Teu valor de reserva ou condição básica. Opa. Okay. O mínimo do vendedor versus o máximo do comprador. Até onde você pode vender? Então, se eu estou vendendo, exemplo simples para facilitar a compreensão. Estou vendendo, olha, quero no mínimo 100. No mínimo 100, menos do que isso, não vendo. Menos do que isso, eu vou para a minha alternativa, se tiver. E o máximo do comprador. Então, você tem que ter definido isso. E é impressionante, as pessoas vão para uma negociação sem ter isso claro, muitas vezes. E fazem negócios ruinosos. Cedem o que não deviam ceder. Você tem que colocar o teu preço mínimo, que seja legítimo. Então, eu vou vender um carro, por exemplo. Eu pego a FIPE, que é o parâmetro, que é o que vai dar legitimidade. Perfeito? Pego a FIPE. Tá. Mas esse carro eu acabei de colocar 4 pneus novos. Coloquei agora. Então, isso é uma coisa que eu vou usar no momento da argumentação, né, que eu estiver debatendo, no meio da negociação. Mas eu estabeleço um valor mínimo e devo ficar nesse valor mínimo, sob pena de fazer um negócio ruinoso. Quem vende uma casa por 300 mil, aceita vender por 290, por 280, por 250, por 200? Você tem que ter isso definido. Você vai comprar, você tem que ter o máximo que você vai pagar definido também. Vou pagar no máximo isso. Não pode se endividar a mais, né? Quem quer um mês de férias, aceita tirar 20, 15? Qualquer negociação vale isso, tá? Calcule o seu e busque o da outra parte. Calcule o teu e tenta descobrir qual é o da outra parte. Sou vendedor, quero no mínimo isso. Quanto será que esse cara está disposto a pagar? O Michael Wheeler, que é professor de Harvard, também ele tem uma das obras dele, A Arte da Negociação, e dele conta um case bem interessante sobre o valor de reserva. Ele abre o livro com isso, falando sobre o imponderável, sobre o quanto você pode se preparar, mas na hora tudo pode acontecer. E o bom negociador é aquele que não se apega, né? Que está disposto a fechar o negócio, não fica se apegando e vai fechar o negócio. E dele conta de um empresário, ele tinha comprado uma rede de televisão a cabo, distribuidora, alguma coisa assim, e pagou 8 milhões de dólares. Gostou do negócio, queria expandir o negócio, tinha um outro empresário que tinha uma rede também, e ele pagou fazer uma proposta para a rede desse cara. E dele, mas eu tenho 12 milhões para investir. Aí chegou pro cara, ofereceu 12 milhões. O cara disse, não quero vender. Deposita 15 milhões aqui pra mim, que a gente pode começar a conversar. Adoro meu negócio, tu que tá me procurando, não quero vender. Pô, cara, 15 milhões? Ah, mas eu não tenho esse dinheiro. O bolso da negociação dele um pouquinho assim, mas assim, tu viu a rede que eu tenho, né?
Quanto eu acho que vale? Ah, vou deve valer uns 12. Quer comprar a minha? Quero. Inverteu o jogo. Vendeu. Saiu da posição de comprador para a posição de vendedor. Ele tinha comprado a dele por 8, vendeu por 12. Tirou 4 milhões. Não se apegou, tirou 4 milhões. Saiu da posição de possível comprador, se transformou no vendedor, lucrou. Por quê? Porque não se apegou. E também porque ele usou uma armadilha, uma arma de persuasão, um gatilho mental, que nós veremos na próxima aula. Ele usou o gatilho mental da coerência. Ele pegou o outro pela palavra. Ele perguntou, quanto é que tu acha que vale o meu? 12 milhões. Ah, tá, então compra. Aí o outro, compra. Eu acho que vale 12 milhões? Coerência. E a coerência tem um poder avassalador no nosso, nas nossas decisões. Avassalador. Quando a gente é incoerente, a gente tem se cria um processo na nossa mente de dissonância cognitiva. A gente se sente mal. Quando a gente fala uma coisa, assume uma posição, a gente quer ser coerente com a posição assumida. Isso é um gatilho mental, é independente da nossa vontade. É por isso que quando você ancora prematuramente na negociação, dificilmente você vai conseguir sair de perto da âncora. Se você bota preço muito cedo, você vai ser coerente com aquele preço ali. Zona de possível acordo. Opa, o vendedor, preço ofertado 550. Qual é o valor de reserva dele? 500. Valor de reserva do vendedor, 500. É o mínimo que ele aceita. O comprador tem no máximo 520. O valor de reserva dele é 520. Pretende pagar 490. Onde é que está a zopa? Entre 500, entre 520. Perfeito? O que, que um bom negócio aqui seria? A mediana, né? 510. Vamos pensar assim. Isso é um bom negócio. Agora, se eu só fixo o meu valor de reserva, tá? Quero no mínimo 500, por coerência, por gatilhos mentais, eu me agarro nesse valor. E daí o que eu faço? Ao invés de eu vender de repente por 510, por 515, eu vendo por 502, 503. E daí tu tem um certo conforto psicológico aquilo. Ah, eu queria mínimo 500, conseguir vender por 502 e tal. Aí depois tu conversa, encontra um outro amigo e fala, ah, o mesmo valor que o teu, eu vendi por 515. Eu fico, putz. É um gosto amargo, né? É por isso que não basta ter valor de reserva. Tem que ter meta. E daí é a obra do Shell aqui, né? A escola de Wharton. Você tem que ter meta. Não pode ser muito humilde. Tem que ter uma meta. Você nunca atingirá o alvo se não mirá-lo. Nunca deixe que o seu valor de reserva ou condição básica se transforme em meta. Não, tu fixou teu valor de reserva, mas tu tem que ter uma meta. Senão tu vai ficar com o valor de... Cara, pesquisa sobre negociação. Se você não fixa a meta, tu vai ficar muito próximo do teu valor de reserva. Se tu só pensar no teu valor de reserva, pode ter certeza que tu vai fechar por aquilo ali, pro mínimo. Né? Se tu vai para uma negociação salarial pensando no mínimo, tu vai fechar o mínimo um pouquinho a mais. Tá? Tu vai acabar subestimando. E aí que ele traz esses conceitos, valor-alvo, uma meta audaciosa, uma possível âncora. Então bota um valor-alvo, uma possível... E aí sim é uma boa âncora, uma âncora do bem. É uma boa âncora. Então o valor da etiqueta, de uma roupa, uma coisa assim. Um pouco acima da tabela FIP, porque aí tu vai ter que argumentar, né? Tu vai ter que mostrar a legitimidade. Por que, que é acima da FIP? Tô pedindo acima da FIP porque acabei de colocar 4 pneus novos, olha o estado dos pneus. Isso aqui, ó, tu não vai gastar dinheiro com isso por um bom tempo. Foi meu caso, eu tempos atrás vendi meu carro, a FIP era 26, eu estava pedindo 29, porque estava um brinco, tinha 4 pneus novos, estava zerado, o carro estava bala. Acabei vendendo por 27, o cara vendeu por 29. Quem comprou, vendi um pouquinho acima, mas tinha 4 pneus estalando de novo, eu não queria vender depois que eu matava, era um baita negócio, pneu é uma coisa cara, né? Mas concessionária, geralmente, o que dá informação, por exemplo, é uma concessionária, todas as concessionárias, qual é o primeiro lugar que se vai? O área geral, se dá uma andada geral, qual é o lugar que tem o maior número de informação? Na sala do gerente. O que tem na sala do gerente? A meta dos vendedores. Então, qual é o vendedor que tu escolhe? O que tem menos carrinhos, ou que tem menos vendas? Boa!
Eu cara, isso é PNL, meu. Isso é programação neurolinguística total. Matou a pau. Eu sempre vou lá. A minha esposa não vai comprar carro comigo, né? Tá. Porque ela tem pena do vendedor. Então eu fico olhando o carro e vou no carro que fica na frente da sala do gerente. E o gerente, eu não sei por que todas as concessionárias humilham os vendedores colocando aquele quadro que você não bateu meta. E eu vou sempre no dia 30 ou 31 do mês, que é bater metas. E daí eu escolho o vendedor ali que tem o quadrinho menor. Às vezes tem o vendedor que tem dois carrinhos ou que está na descendência. Então eu vejo ali mais ou menos e fico passando e escolho aquele vendedor. Daí chega assim, ó, eu chego para ele, fico ali pesquisando. E pergunta ali, quantos carros ainda faltam, né? Vender. E ele fala, falta. Então qual é o carro que falta? E às vezes, falta dois carros. E geralmente fecha às 5h30 e eu vou lá às 13h30. Perfeito. E daí fica negociando. Daí ele vai, quando ele vai uma ou duas vezes com o gerente, e daí ele fica, não dá. E daí quando tu levanta assim, ele calma. Daí ele pede teu celular. Daí tu levanta, e quando levantou, pode ter certeza. Ou se ele não fechar ali, ele vai te ligar. Melhor ainda é tu sacar o cartão de crédito. Tira o cartão de crédito com o cartão de crédito na mão, assim. Não, daí ele te pergunta, é o valor, é a vista? É a vista. Eu falei, olha, essa é a melhor oferta. Primeiro sempre, vamos resumir aqui, porque olha, Aí leva cheque. Porque às vezes não dá para transferir e o banco já fechou as quatro. Então se tu levar cheque, tu tem cheque aí, porque depois das 5h30, a concessionária geralmente fecha 6, então se der uma caução ali. Então é o melhor prazo para fechar o... Perfeito. É uma técnica isso que você falou, né? Iminência da compra. É cruel uma técnica de venda. Iminência da compra. Ninguém vai fechar negócio se ele não estiver lucrando. Sempre assim. Ninguém vai te dar o carro. Ninguém vai te dar o carro e ninguém vai fazer um mau negócio, né? Ele tem que fechar meta. Porque às vezes, assim, até se empatar, se ele vender X carros, ele vai ter uma melhor negociação na próxima compra. Né? Ele vai ter um benefício, se não for dinheiro, ele vai empatar naquele carro, mas ele vai daqui a pouco comprar 20 carros com desconto. Então assim, ó, daqui a pouco ele não vê negócio em ti, mas daqui a pouco ele vai fechar uma meta ou uma premiação da concessionária, a concessionária que mais vendeu. Ele pode não ter lucro contigo, mas no global ele vai ter um ganho contigo. Então é... Excelente. Interesses, né? Interesses. Ele vai ter algum ganho contigo. Iminência da compra. Essa é uma técnica, iminência da compra. Tem isso também. Se chegar, também puxar o cartão de crédito, sentar, né, na frente do vendedor, já gera aquele... É um bom acordo trabalhista, né? Leva um bolinho de dinheiro, né, aí pede 15, tu abre ali, o acordo trabalhista é fechado. Não. É assim. Perfeito. Não assunto. Ótimo. Excelente. Bom, então o valor-alvo, uma meta audaciosa, uma possível âncora. O valor provável, essa é que o Shell chama de meta clara e otimista. Você bota lá um valor-alvo e um valor provável. Esse é o ideal. Uma negociação. Você tem isso muito claro. Tem que escrever. Não vai despreparado. Quem não se prepara faz negócio ruinoso, gente. Tá? Tem que ter preparação. Calcule a sua e busque a da outra parte também. Perfeito? Vamos pegar mais um exemplo aqui, ó. Tá? Então, olha só. Uma venda aqui. O vendedor quer no mínimo 100. O comprador dispõe até de 300. Preço de reserva. Mas o vendedor tem um preço-alvo 250 e um preço mais provável, 150. A sopa é grande aqui, né? Já o comprador tem um preço-alvo, 180, mas o mais provável, 200. Vai estreitando a sopa. Uma compra e venda ajuda a gente a entender bem isso. Perfeito? Tem que ter valor de reserva, tem que ter meta definida. E nessa meta tu coloca. Preço-alvo, ancora um pouco mais acima, preço provável. Uma meta clara e otimista. Então tem alternativa, se não der negócio, valor de reserva, o mínimo, preço-alvo e um preço provável. Toda negociação você tem que ter isso em mente. Quanto mais alternativas, opções você tiver, melhor. Você vai ter mais poder na negociação. Na dinâmica do fotógrafo, qual o valor de reserva das partes?
se houver. Da empresa? 100 mil. 100 mil. Fotógrafo não tinha, né? Fotógrafo não tinha poder, fotógrafo estava mal, tadinho. Cara, início de carreira, né? Qual era a zopa? Também, como ele não tinha, não era possível criar uma zopa, né? Ali. Ficava mais difícil, né? Criar uma zopa. Legitimidade. Padrões e normas aplicáveis. Então, são evidências neutras, validações externas, objetivas que suportem seus argumentos. Então, a tua argumentação ela tem que ser lógica, tem que ser coerente, tem que ser consistente. É isso que vai dar legitimidade. Uma fundamentação lógica e validada, né? Não sou eu que estou falando, é o mercado. Então, o que, que dá legitimidade a uma negociação? Leis, preços de mercado, testemunhos de clientes, prêmios obtidos, tabela FIP, valor do metro quadrado no bairro, um precedente judicial. É, ele tinha um precedente ali, né? Ele tinha legitimidade para negociar com base naquele precedente. Tudo isso dá legitimidade. A negociação tem que ter... Se os valores, se as opções... Por isso que lembrem lá do núcleo central do objeto da negociação, né? Se as opções não são legítimas, o gosto vai ficar amargo, né? Então, interesses, opções e legitimidade. Então, as opções, tudo isso aqui está interligado. As opções têm que ser legítimas. Tem que atender teus interesses. Então, descubra os interesses. Cria opções, que a fase mais difícil da negociação é criar opções de ganhos mútuos, tem que ser criativo. E cada uma dessas opções, depois eu vou submeter elas a um crivo. O crivo da legitimidade. E vou descartando as que não têm legitimidade, as que eu não consigo fundamentar. Com base em validações neutras, para te cobrar mais, por exemplo, um curso, um palestrante, né? Palestrante pode cobrar 1.000, 3.000, 5.000, 15.000, 50.000. O que, que vai definir o teu preço da tua palestra? Tua reputação. Para trazer o Mário Cortella e o Leandro Carnal aqui, tem que tirar 50 pau do bolso. Para eles virem aqui para falar 45 minutos. Né? Para levar o Rafael, já quer. Milão, já deu mundo. Reputação, né? Mas que o cara é uma autoridade, o cara é um monstro. Ele pode dizer, né? Uma empresa que está há 30 anos no mercado, com bons clientes atendidos, tá? O Reclame Aqui dela é super bom lá em cima, né? O cara pode cobrar um pouco mais. Comprar carro de concessionária, às vezes você compra porque tem uma garantia, você tem alguém para reclamar, às vezes melhor, então dá um pouco de legitimidade. Às vezes você comprar um carro, por exemplo, com uma concessionária, um carro usado, né? Um seminovo, vamos dizer assim, você tem para quem reclamar. Você tem uma empresa que tem um nome, tem uma reputação por trás, você tem um CNPJ, como diz, né? Para processar, se der problema. Você tem um CNPJ, não comprou do fulaninho ali que vai sumir, vendeu o carro e sumiu, depois tem uma bucha lá, vai dar problemão por trás. Tá? Então daí eles vão dizer, não, mas peraí, eu tô aqui estabelecido há 30 anos aqui. Se der problema no negócio, então tem legitimidade para cobrar um pouquinho a mais. Legitimidade é uma coisa mais simples, né? E em causas jurídicas, esse é um curso para advogados, precedentes, né? Então, por exemplo, responsabilidade civil. Por que o STJ fez a tabelinha da responsabilidade civil? Colocou tudo lá, né? Dano estético, tudo aquilo. Mas o STJ tem uma tabela para dar legitimidade, para ajuda nas negociações. Né? Usa aquela tabela ali. Exemplos, né? Numa negociação salarial média praticada por outras empresas do mesmo porte e segmento. Negociação e gestão de pessoas, né? Vou negociar férias, vou negociar prazos de entrega de algum job que eu tenho que fazer, alguma coisa que eu tenho que fazer, né? Ou conflitos interpessoais. O que vai contar aqui? Vai contar a cultura da organização, vai contar os precedentes anteriores, casos anteriores, como que foi, como é que se decidiu esse conflito interpessoal? Já teve no passado? Né, conflitos de férias, tá? Como é que nós vamos decidir isso aí, né? A organização tem que ter coerência, não só as pessoas têm que ter coerência, organizações também têm que ter coerência. É isso que cria um great place to work, né? Uma empresa legal para trabalhar, aquela que trata todo mundo do mesmo jeito. Não tem favoritismos dentro da organização. Se tem favoritismo dentro da organização, vai gerar uma desmotivação geral, né? Normas de compliance, gestão de pessoas, você vai ver o compliance da empresa aceita isso? Negociando o valor de um produto e um serviço, depoimento de clientes anteriores, chamada prova social, isso aqui é um gatilho, nós vamos ver na próxima aula, prêmios, ganhos pela tua empresa, que é o argumento da autoridade, você tem autoridade. Na hora da negociação, agora dicas práticas, vamos partir para o role play. Tá?
tá? Última meia hora é negociação. Sente-se do mesmo lado da outra parte, negociações complexas, né? Quebre o gelo, seja agradável. Isso aqui nós vamos trabalhar na segunda aula, né? O rapport. Rapport. O que é rapport? Conexão e conquista. Me conectar com a outra parte. Colocar minha energia na mesma energia da outra parte. Né? Começar a usar técnicas como espelhamento, como backtracking, que é a paráfrase. A gente começa uma conversa, eu uso as tuas, eu pego a tua palavra e começo a minha... Tu tá conversando comigo, tu diz uma coisa, eu repito a tua última palavra e emendo outra. Nós vamos trabalhar essa frase, dinâmicas, para espichar as conversas. Para que serve conversa? Para prospectar os interesses. A gente vai fazer umas dinâmicas na próxima aula sobre isso. A gente vai tratar de gatilhos mentais e daí vamos aprender a construir rapport. Tá? Separe as pessoas dos problemas, não pessoalize. Ainda que o cara cometa um deslize, coloca um preço estapafúrdio, por exemplo, não te ofende. Calma. Só se ofende, né? O cara oferece um preço por um bem que tu valorizou demais. Se possível, levar para negociação no mínimo a mesma quantidade de pessoas da outra parte. Dica do William Ury, né? Chegou, tem mais gente do que tu, que você, você tá sozinho, tem 3, 4, fuja dessa, meu. O William Ury diz na obra lá, inventa uma dor de barriga. Volta outro dia, porque é uma ratoeira. Você sozinho contra 2, 3, você vai ser encurralado. Tô negociando o mesmo número, né? Paridade de armas, assim. Então, essas negociações, quando tem esses grandes processos, ações civis públicas, tudo, a gente sempre procura levar técnicos também, e não vai sozinho, né? Agora, às vezes, é bom ir sozinho. Eu gosto de despachar com o juiz magistrado sozinho, porque eu posso falar coisas que se eu estiver com outra pessoa, eu não posso falar. Porque pode gerar um melindre ali. Prepare-se para o que irá dizer e como irá responder a que os outros dizem. Você tem que se preparar para contornar objeções. E aqui entra um pouquinho de PNL também, aquela pessoa que é mais... que sempre joga, sempre vê e enxerga o copo metade vazio, você tem uma forma de abordar. A pessoa que enxerga o copo metade cheio, você tem outra forma de abordar. Isso a gente vai ver na aula 3, tá? E vamos embora, vamos negociar. Bom, você saquem a matriz de vocês, tá? Finalizando o curso, então, essa última meia hora é negociação. Como eu não quero apressar vocês, eu vou deixar para a gente tratar de reciprocidade na aula 2 também. Né? A gente junta todos os gatilhos. Na próxima aula a gente fala de compromisso e coerência, afinidade e reciprocidade. São os gatilhos mentais da negociação. Né? Prova social, escassez e autoridade são os gatilhos mentais mais utilizados em vendas. Nós vamos trabalhar os de negociação. Então peguem a sua matriz. Tá? Essa matriz, por exemplo, eu construí ela no caso do Ibama. Eu estou com ela pronta. Inclusive eu conversei com o presidente do Ibama já, porque eu quero fazer um negócio com ele. Eu quero fazer um acordo com os marketplaces. Eu quero fazer uma... Aliás, eu quero pegar todos esses processos complexos e quero levar... Uma meta minha como gerente aqui é levar eles para a negociação. E daí eu quero ver se eu angaria o apoio do Sisticom, dos embargadores, para a gente levar esses processos para o Sisticom, porque eu estou absolutamente convencido que o processo civil não dá resposta para esses problemas. Vai ficar com uma sentença depois, que às vezes é uma sentença que tu bota na parede, vai levar 10 anos para transitar julgado, não resolve um problema concreto com essas ações civis públicas. Agora, para que se usa isso? Para capturar poder, eu quero obrigar, né? Eu quero forçar, quero submeter a outra parte, daí eu uso o judiciário, não quero negociar. Então, hoje litigar também é um pouco disso, né? Litigar é querer fugir do debate, entregar para o juiz. É não querer... O que é uma negociação ganha-ganha, como eu digo lá no início, né? Qual é um dos contras? Exige mais preparo emocional, dá mais trabalho, realmente. Gerar opções de ganhos mútuos, sentar na mesa, tudo isso dá mais trabalho, mas gera soluções melhores. Então vamos lá, ó. Pega a matriz aí, abre aí, ó. Vamos lá. Primeiro quadrante, interesses, tá? A nossa última dinâmica de negociação é uma dinâmica mais simples, a gente vai sofisticar. Não vou já botar vocês numa negociação mais complexa, vou deixar para a próxima aula. Agora a gente está, vamos por partes, tá? Então, interesses. Primeiro quadrante é o do interesse. Para prospecção de interesses, o que eu tenho que fazer? Delinear as possíveis partes, todos os impactados, tá? Faça um desenho de todos os possíveis participantes. É um desenho, professor? Pode ser, do jeito que tu quiser. É livre. Faça como tu quiser. Tá? Quais são os nossos interesses? Quais são os interesses da outra parte? Vocês vão preencher a matriz agora e negociar nessa última parte, tá? Quais são os assuntos, tópicos-chave? Que assuntos precisam ser discutidos para essa negociação? Elenca. Vou dar uns 10 minutos para vocês preencherem a matriz com calma. E depois vou deixar vocês negociando até acabar a aula. Vamos ver que quem for terminando vai saindo. Ele conseguiu fechar o acordo, vai saindo, tá? Quais são os tópicos-chave? Opções.
pense em possíveis maneiras de atender aos interesses de ambas as partes, considerando os assuntos e tópicos que precisam ser resolvidos. Para cada assunto desses aqui, o ideal é que eu tenha uma opção. Tá? Tem opções. Agora, segunda parte, elas são legítimas? Essas opções, elas são legítimas? Parto para a legitimidade. Identifique padrões ou princípios objetivos que possam sugerir maneiras justas de resolver interesses conflitantes a cada assunto tópico a ser resolvido. E aqui me lembrei de uma coisa. Acho que os dois colegas ali, o Klenner e o outro colega, perdão, desculpa o teu nome. Chagas. Acho que você que falou, né? A gente começou falando primeiro sobre os interesses em comum. Isso é muito legal para gerar rapport, para gerar conexão. Começa falando dos interesses em comum, deixa os conflitantes para depois. Deixa o assunto delicado para um segundo momento. Isso é, até é norma de negociação também. Alternativas. Quais são suas alternativas? Coisas que você poderia fazer se saísse da negociação sem um acordo. Tá? Como você pode melhorar as suas alternativas, a sua mapã? Quais são as possíveis alternativas da outra parte? O que você pode fazer para mudar ou piorar a alternativa da outra parte? Perfeito? Agora eu vou dizer para vocês como é que eu pensei isso em relação ao caso IBAMA versus Marketplace. Já falamos dos interesses, né? Interesses e posições. O que eu pensei em termos de opções? O que eu pensei em termos... em primeiro lugar, quais são os assuntos tópicos-chave naquele? Tá? Quais são os assuntos tópicos-chave? Marco civil na internet, normas regulatórias... Vocês vão... Não. Vocês vão riscar essa aí? É porque essa aí vocês vão usar na negociação. É que eu não sei se eu tenho... Tem uma para cada um, né? É, pode escrever atrás, se quiser. Mas o que eu pensei? Tá? Marco civil na internet, normas regulatórias, direito ambiental, direito penal, questões... Viabilidade da venda. É viável vender pela internet ou não? Se possível, quais os critérios? Com assuntos para serem debatidos nesse caso... que ecorou a minha aula. Né? Agora, opções. O que eu pensei em termos de opções? Sendo criativo, indo para a negociação. Olha, colocar algum tipo de controle na venda. Admitamos que ela seja viável. Então, algum tipo de controle. Manda a documentação, depois libera a venda. Cadastrar transportadoras, para as transportadoras fazer. Só vender se for uma transportadora X. Alguém que tenha condições de transportar, né? É, colocar filtros no marketplace para impedir que a pessoa compre, consiga comprar. Pacificar que não é preciso apontar o URL, isso é uma coisa que tem que ser, que foi o que a decisão judicial do tribunal acabou, na ponderação de interesses, a decisão do TRF entendeu que não era preciso que o IBAMA apontasse um a um a URL de cada oferta. Então o IBAMA, o tribunal, de certa forma... Não vou dizer que ele negou vigência ao marco civil da internet ou ao dispositivo. A outra parte vai dizer isso. Mas eles fizeram uma ponderação, tiveram que interpretar as normas em conjunto. Né? Colocar filtros, né? Registro no Ministério da Agricultura. Fazer um cadastro. Quero comprar agrotóxico no marketplace. Então me cadastro. Um cadastro mais rigoroso. Né? Não é qualquer um que pode se comprar. Vou ter que fazer um cadastro antes, mais rigoroso. Enviar documentos, a partir daquele cadastro eu poderia comprar. São opções que poderiam ser discutidas. E em troca eles dão as informações, né? Passo as informações para a polícia, colaboro com a polícia, mas é uma parceria, ganha-ganha. IBAMA e o Marketplace. Ó, vocês me dão as informações de quem está contrabandeando, porque tem um monte de crime por trás disso. Né? Contrabando, falsificação, vende produto falsificado. Enfim, é uma pléiade de coisas, de irregularidades que acontece por aí. Então... O marketplace, em vez de ficar entrincheirado, tá tipo ganha-ganha, né? Categorizar a embalagem. Enfim, eu fui gerando opções. Tá? O que dá legitimidade para isso? A notória ocorrência de ilícitos criminais, né? Tem precedentes em relação ao tabaco. Na hora do compromisso, né? Aprimoramento de filtros e tudo. Eu hipoteticamente fiz essa matriz para isso. Então, meus amigos, é isso. Eu vou entregar para vocês agora. É uma dinâmica em duplas. Tá? É uma dinâmica de gestão de pessoas e é uma coisa que todo mundo passa por isso. Todo mundo passa por esse tipo de coisa, a não ser, claro, os empreendedores e tal, que é uma dinâmica de férias, para encerrar, tá? Então eu vou entregar e...
Vou deixar vocês preencherem, procurem, daí assumir de novo uma posição que um não enxerga a informação do outro, um não enxerga a matriz do outro. São 5 e 7, vai dar bem o tempo certinho, vocês preencham a matriz completamente e depois, quando os dois estiverem com a matriz pronta, podem negociar, tá? Então vamos lá. Vou botar uma pressão para fazer. 30 segundos, pessoal. Quem não conseguiu fechar, não tem problema, tá? Podem sair daqui pro bar, continuar, ou a gente. Deixa eu só fazer o dedinho. 1 minuto e meio, 30 segundos. Ele atingiu de 20 a 30. Depois eu passo para você o slide e a matriz. Tem uma corrupção. Passo também. A gente pode seguir com essa tempo esgotado. Quem não conseguiu concluir? Alguém não conseguiu concluir a negociação? Alguém nem não conseguiu concluir? Qual é o problema de vocês de liberar a gente? Todos comigo. Quem não conseguiu não tem problema, tá, pessoal? Não fechou, não tem problema, tá? Algumas informações gerais sobre essa dinâmica, tá? É uma dinâmica clássica. Quase todos os cursos de negociação têm uma dinâmica de férias. Por quê? Porque férias é um assunto que mexe muito com a gente, né? A gente trabalha para tirar férias, né? Férias mexe com a nossa família. É muito caro para a gente. Então é uma dinâmica que mexe com o nosso emocional. Por isso que ela é um clássico da negociação. Não conseguiu fechar? Fecharam? Tá. Todos comigo aqui então? Pro debriefing? Atenção, todos comigo aqui para a gente alinhar, para finalizar a aula. Já pedi desculpas pelo adiantado da hora, atrasou um pouco. Vou procurar ser mais pontual. É que hoje eu não quis apressar vocês, principalmente por ser a primeira aula. Não deixar vocês muito na pressão, tá? Então, continuando. Essa é uma dinâmica clássica de negociação. Mexe muito com a gente. E vamos lá. Comigo aqui. Possíveis partes. Tá? No caso do Felizardo. Felizardo, né? A esposa, os filhos, tá? O ministro, a organização é impactada, a coordenação geral dele é impactada. Quem mais é impactado no caso do Alberto? Ele, as irmãs são impactadas, os dois analistas que trabalham com ele, a equipe, mas o principal é a família, né? Quais são os interesses aqui? Os principais interesses. Qual é a posição e qual é o interesse? Qual é a posição? A posição é tirar férias. Essa é a posição. Quais são os interesses? Descansar com a família. Fazer a viagem. No caso dele, fazer a viagem. No caso do Felizardo, estar com a família. Então, os interesses estão... Os interesses, qual é o ganha-ganha dessa negociação? Ambos poderem tirar férias com a sua família. Esse é o ganha-ganha. Se desse para desacavalar as férias, de modo que esses interesses fossem atendidos, aí nós chegaríamos no ganha-ganha. Quem chegou com acordo? Quem fechou acordo? Todo mundo concluiu a negociação. Todo mundo conseguiu concluir. Desacavalaram os períodos. Né? Possivelmente são possíveis soluções ou não. Né? Sim. Sim. O Felizardo tinha uma dinâmica que havia poder, que há poder hierárquico. Sempre, no clássico, sempre tem, assim, em modo geral a gente faz assim. Eu faço essa dinâmica adaptada tanto para o pessoal da iniciativa privada quanto do serviço público. Né? Algumas informações. Essa dinâmica ela termina de todas as maneiras possíveis. Por exemplo, já terminou, no caso da iniciativa privada, com o funcionário sendo demitido, com o funcionário pedindo demissão. A pergunta que eu quero dizer, alguém cogitou, colocou como BATNA, como MAPAN, pedir exoneração? Ninguém. Todo mundo quer estabilidade. Mas a informação de que ele está aprovado em outro concurso é para dar um pouco mais de poder para ele. Para que ele cogitasse. Porque era um sonho a viagem. Né? Outra coisa. Que alguém não revelou que tinha comprado as passagens antes? Negociou sem revelar essa informação? No meio a gente revelou, mais adiante, com forma de persuasão, que era uma promoção, não tinha mais como trocar. Ótimo, e usou critérios de legitimidade, ó, fundamentou. Isso. Né? A gente entrou de início, mas também entrou a questão psicológica. A viagem com as irmãs,
Claro. Ninguém colocou como Batman, então, pedir exoneração, né? Todo mundo bem cauteloso em tempos de crise, né? Mas tem, tá? Já vira essa dinâmica a pessoa pedindo demissão. Não, então vou pedir demissão. E daí o cara, e daí que é legal ser criativo. Na hora de preencher a matriz, o cara diz assim: não, eu tenho outra proposta de emprego, sabe? Isso é ser criativo. As dinâmicas são para isso, elas mexem com a gente, porque a gente pode colocar o que a gente quiser, a gente está apertando o papel. Pode colocar. Agora é muito legal, por exemplo, eu já fiz a dinâmica, e uma das partes que estava na posição hierarquicamente superior, ela é de RH. Então ela simplesmente, a primeira pergunta, ela já comprou passagem? A primeira pergunta que ela emenda para outra. Então o senhor já desmonta a outra no meio e já tira o poder na hora. Diga. Nós, na negociação, nós dois pensamos nessa questão de que ele podia pedir exoneração. Então, na hora de tentar negociar, a gente tentou flexibilizar para não perder o funcionário, já que a gente precisava dele para também chegar ao que a gente queria, que era a nossa própria promoção. Ou vocês foram flexíveis, então tiveram empatia, né? Bom senso. Então, assim, ó, opções, assuntos, tópico-chave, os períodos das férias, né? O fato da passagem, né? Isso eram assuntos que necessariamente tem que ser tratados. É, e opções ali, ou tirar a coincidência dos períodos, remarcar, pedir um apoio para um colega, várias coisas que podiam ser, remarcar a passagem, pagar multa, né? Ah, vou remarcar a passagem então. Isso eram opções. É, legitimidade, geralmente nesses casos de gestão de pessoas, tem a ver com cultura organizacional. Como é que a organização trata esses casos? Como já foi feito no passado? É precedente. Precedente é que dá legitimidade. Tá? E alternativas era isso, né? O Batman extremo era o Batman extremo do coordenador geral, era simplesmente dizer não. Não vou autorizar para as férias. Né? É isso. E daí talvez perder a motivação ali do funcionário e tal, prejudicar a relação, né? Prejudicar o relacionamento. O bate no extremo era pedir exoneração, ninguém optou. Então, meus caros, a valinha é isso, me despeço, agradeço os ouvidos atentos. Mais uma colocação aqui? Últimos instantes. Qual é a importância desse componente emocional? Ah, eu nunca tirei férias com as minhas irmãs. Desse forte, eu acho que é fortíssimo, porque veja bem, o Alberto é um cara jovem, então ele ainda tem uma trajetória pela frente. Ele poderia muito bem dizer, não, eu vou tirar essas férias, é o sonho da minha vida, nunca fui pro exterior, estou esperando essa oportunidade, não vou ceder nisso. Se for necessário, eu vou pedir exoneração, não estou aprovado em outro concurso. E isso acontece, tá? Não pense que não acontece, acontece. Mas, e o componente emocional total, né? Ele tá o felizardo, cansado, pressão em casa, né? O componente emocional mais forte ali é dizer que a equipe está esperando uma resposta positiva que já combinou com os colegas. Os colegas estão esperando que ele conceda as férias também. Também. Boa. Dá uma pressionada nele, né? É. E outra coisa, a equipe influencia nos resultados da coordenação. E ele, para ser secretário executivo, ele precisa dos resultados da coordenação, ele precisa entregar bons resultados. É, boa argumento. Bom, gente, muito obrigado. Eu espero vocês, então, na próxima terça-feira, pontualmente às 2. Vou terminar 5:30 em ponto na próxima, tá? Hoje eu deixei vocês mais à vontade. Ó, vocês têm com vocês aí a ferramenta de preparação sistemática. É para uma negociação mais complexa que a gente vai fazer na próxima aula. Eu vou mandar para vocês as matrizes de negociação, tá? Tanto essa mais simples que a gente fez hoje, quanto a preparação sistemática eu mando por e-mail de vocês, tá?